Reno? E aí, Zerinho? E aí? Mano, você sabia que o transporte ia ser assim? Mano, eu não li nada do contrato. Nada. É, eu também tô perdidaço, cara. Mano, tem umas coisas aqui em cima da pedra e tem uma luz piscando lá em cima. Normalmente, a gente pega isso e vai lá pra frente, pra lá então. Vai dar merda, mas vamos. Já deu, já. Vambora. Esse é meu. É, Zerinho, eu acho que agora você vai ter que usar a chave. É, mano. Vai dar ruim. Vambora? Ah, vambora. Tá. Mano, quem vestiu você? Ah, sei lá, falei que não era pra gente entrar aqui. Mano, você sabe que não passa aqui hoje? Olha o naipe do lugar que nós estávamos. Irmão, deu ruim. Deu, já. Morremos. Sejam bem-vindos! Tudo bom? O cara tá aqui. Vocês estão bem? Fizeram você? Boa viagem? Chegaram rápido, não? Fica à vontade, pode vir. Viajei no espaço-tempo, na velocidade da luz. Foi ligeiro, então. Coisa de louco. Eu? Confortável também? Mais ou menos. Dá uma agonia teletransportar. É? Próxima vez nós vem de arrumar uma executiva pra vocês. Mas vai arrumando, vai deixando legal. Tudo bom, não? Legalzinho? Tudo certo? Viemos bem? Assim, confesso que fui chamado pra apresentar esse programa, que essa live, mas não sei muito o que tá acontecendo, não. É, eu só assinei o contrato. Você sabe de alguma coisa? Não li nada, não, irmão. Não leu? Tamo igual. Não li nada. E agora? Cara, dá uma olhada nessas fichas aí. Ah! Eu tenho fi... Não, mas meio velha, né, velho? Hoje em dia. Vocês foram convocados para o primeiro Monster Chef. Um torneio culinário de snacks. Então é tipo um jogo, um reality show mesmo. Dá uma explicada, dá uma ajudada. É, né? Uma brincadeira? É jogo, competição? Então. É brincadeira, imagina. Você não é meu amigo então aqui. Acabou. Cara, dá pra se divertir, Zé. Não vai divertir. Eu vim Taubaté, teletransportei no espaço-tempo, vou amassar o ser. É mesmo? Fechou. Vou lhe amassar. Não tá afim de brincar só, não? Uma brincadeira? Que isso? Que isso? Calma! Conhece? Não há razão para temer! Quem é? Aí calmou. Conhece não? Fecha com você? Cara, voz que aparece e desaparece não é comigo não. Olá! Eu sou a doutora Morgana Caligari. Aí. Caçadora de monstros. E criadora deste casarão. Também enviei os convites para vocês. Tá explicado. Bem-vindos a uma celebração de Halloween com muitas delícias, jogos e principalmente travessura. Não. Sou eu, tá? Travessa é o pai. Você vai travessa. Ah, entendi. Além disso, essa competição tem um prêmio. Ó. Que é meu. Melhorou. Que é meu. Conta pra gente, que prêmio eu gosto. Mas eu não tô jogando, né? O prêmio do Monster Chef é simplesmente o segredo da minha obra. É a cereja do bolo de toda uma carreira dedicada. Dedicada, doutora? Não tamo ouvindo você. Tá ouvindo? Vocês estão ouvindo? Ela dedicou a carreira a alguém.
Eu acho que o sinal lá no além não pega muito no bem. No além, não, hoje em dia. Mas, ó, pelo que eu entendi, é uma brincadeira, um reality show. Não cês, é brincadeira. Vocês estão de acordo? Não, não é brincadeira. Não? Não, lá fora mas é brinca, aqui não. Mas trabalha legal. Trabalho. É? Tá bom. Fechou? Eu assinei por dentro, Sarinho, tô contigo. É nóis. É mesmo? Não que tá bom. Contigo nada, você não tá comigo. E olha só, hoje não. Preste atenção, a gente tem até vinheta, tá? Que negócio de você puxa a vinheta e entra a vinheta? Inclusive, pode puxar a vinheta aí, porque eu tô curiosão. E vocês vão levar um pack de Fanta aí, quem ganhar pra casa também. O Zero vai levar um pack de Fanta. É. Zerinho, aqui, ó. Jeito muito 3, 2, 1, eu puxando a vinheta aqui, ó. Você viu? Coisa que eu tô bonita, apresentador de TV, chique, o negócio não é qualquer coisa não. Fino, o negócio aqui é sério. Inclusive, eu tenho um ponto, tá vendo aqui? Um ponto assim na falando pauta? Falando com o Mod. Ô Mod, tá aí ouvindo a gente? Tá certo. Mod, eu vou apresentar aqui então vocês. E fica aí que eu já vou falar com você então. Do meu lado esquerdo temos ele, Keno, skatista e um verdadeiro carniceiro do Fortnite. É isso, rapaziada. Sejam todos bem-vindos. Eu sou o Keno. Vocês devem me conhecer das transmissões oficiais do Fortnite ou daquelas lives diárias se divertindo, né? E tamo por aqui. Eu queria me divertir, mas o Zairinho falou que vai ter competição, então vou ter que jogar sério. E você, Zero? Ele, Zero B10, quase pro player de Valorant. Quase. E tem um pezinho no rock'n'roll ali. Um pezão. Um pezão, né? Fala pra mim. Mano, vim de Taubaté, espaço-tempo, refluxo que deu na viagem. Você acha que eu vou... Amizade? Não tem amizade, irmão. Eu tô pagando amizade lá nós. Fora, né? Ô, gente, vamos se torce pra nós aí, o Doc. Porque eu sou azarado das coisas que eu faço. Entendi. E hoje não vai ser diferente. Você quer torcida, então? Eu quero. Então, olha só, Mod, pode fazer uma enquete pra gente, por favor? Nós teremos, então, time Keno versus time Zero no chat. E vocês vão votar pra quem vocês estão torcendo aí, fechou? Porque, muito importante também, a gente vai ter um minuto de votação e essa votação vai decidir quem vai ter vantagens ou não ao longo do nosso primeiro desafio. Só tem um problema. Toda vez que tem torcida, a galera que me acompanha torce contra mim. Não façam isso. Torçam por ele, porque não, vai decidir algumas coisas aqui no jogo. Dessa vez vocês precisam ajudar. O que eu peço é misericórdia. Um dozinho, gente, por favor. Vocês sabem o jeito que a gente é. Pode pedir. Fala aí com a sua torcida, que a votação já tá rolando. Torcida do Zerão, eu imploro pra vocês o seguinte. Tenha misericórdia da gente, ajuda a gente no que vocês puderem, porque olha o tamanho ali, o negócio grande, coisa de louco. Então vem aqui na frente já. Na onde? Vem aqui na frente, pra gente ver o resultado. Vem aqui comigo. Quanto tempo de votação a gente tem mais? Tá rolando ainda? Tá rolando ainda. Explica pra mim que é. Ó, tá acabando. Poucos segundos de votação. Ó. Você é time azul, tá, fechou? Fechamos. E você é time laranja. Fechamos. Pode ser? Tá bom. Tá bom? Tá bom. Calma aí. A votação tá rolando ainda. A votação tá rolando. Você sabe o que é isso aqui, não? Não, a votação, estão clicando agora lá no time azul. Estão clicando. Então? Estão. Ou time laranja? Time do Keno não tá indo. Laranja, ó, clica muito, isso aí é vocês, tá? Eu sei que vocês votam contra, mas hoje é a favor, aqui, ó. É. E fala pra mim, tem ideia do que é essas coisas aqui? Olha o tamanho do alho. Já viu um alho desse tamanho, não? É um alhão. Alho aí, toró. Esse tá adulterado. Essa aqui isso, é a melancia que esticou. Melancia esticada. Deram uma. Caralho, cara. Isso aqui é semente de amendoim. Isso aqui é cacau, ó. Isso aqui é cacau. Cacau. Ó, vocês estão se sentindo em casa? Vocês estão bem aqui, não? Em casa não tô, né? Vindo da Taubaté. Mas já passou o medo ali, o... Ih, invadir uma casa assombrada. Mas não, eu tô perdido. Eu fui o que eu falei, não li o papel. Aí tem jaca nem na minha você, frente. Pequeno, também não leu o cara, contrato, não? Não. Ok, mas o que interessou você lá no contrato? Saiu assinando? Cara, a gente viu a luz lá de fora e entrou. Falaram assim... Você vai pro Rio de Janeiro. Da hora. Eu gostei da hora. Proposta, da você ser sincero. Inclusive, essa casa aqui, essa mansão, tá faltando um ar-condicionado nela. Essa mansão? É porque antigamente não tinha, né? Condensadora não dava tão bem, ficava ruim. Isso, viu? O que você tem? É um... Faz um vento no seu pai pra mim, por favor. Deus abençoe. Olha o barulhinho do microfone. Mas 5 segundos de votação só, então tá a gente... Tá bom. Fechou. Estamos chegando no final da votação. Fechou. Calma aí. E anuncia o time do Zero ganhando, por favor. Você quer que eu anuncie o vencedor? Você quer que eu anuncie o vencedor? Você tá confiante. Levanta meu braço, você tá confiante. Olha só. Tá bom. É mesmo? Você ganhou, meus parabéns. Na moral? Na moral, o time Zero foi o time mais votado. É, Keno. Você tem uma questão? Lá falei, fora, você eu não falei. Resolver. A galera vota contra, mas... Você vai ter que chamar a sua torcida aí. Deixa comigo que não sei o que a gente vai fazer aqui. Não? É uma competição, mas eu vou ganhar. Fica tranquilo. Vem comigo então. A minha vantagem Vamos lá. Já que sua torcida ganhou,
Você vai ser o primeiro a escolher esses vegetais aí. Umzinho, escolhe um. Eu vou querer a melancia que esticou um pouco. A melancia? Mostra então sua melancia. Mas esticou bem a melancia, né? Que melancia legal. Olha, olha que coisa legal. Bonita. Não, olha, bacana essa melancia. E olha a textura, a escama dela, o jeito que ela veio. Cresceu na terra. Sabe o que você vai fazer com isso? Não faço ideia. O que eu vou fazer? Também não sei. Ah, não sabe, não? Mas sabe quem talvez saiba? Ah. Ô, doutora Morgana, que tava aí toda pirim-pim-pim. Fala pra gente. Com todo prazer, meninos. Funcionou. Ela fala mesmo. Ela fala. Os competidores vão usar um vegetal para homenagear uma das primeiras criaturas que eu mesma cacei. Ih, rapaz. Ah, aqui, ó. O valoroso e heróico esforço da doutora Caligari possibilitou identificar a fonte de alimentação de um grupo de chupacabras que rodava as imediações. Ah, tá explicado. É. Chupacabra tem em Taubaté, não? Surgirem lá, inclusive. É mesmo? A lenda no mundo todo surgiu em Taubaté de chupacabra. Que mais, Morgana? Fala pra mim. Agora, o Keno pode escolher o seu vegetal. Olha, fechou? Tem mamão. Isso aqui parece um... Ameixa. Uma ameixa gigante, isso aqui? Eu vou no cebolão. No alho? Vai no alho? No alhozão. Então pode levar a sua mangada. Tá bom. Pode? Fechou? Fechou. Você também? Obrigado, viu, filho? Muito bem. Dá licença. Doutora, pedi demais pra senhora explicar pra mim a regra do desafio, que eu vou ser sincero que eu tô meio perdido aqui. Pensando na primeira infestação de monstros desse lugar, vocês vão esculpir um chupa-cabras no seu vegetal. É. Aí é sacanagem, Morgana. Você quer colocar o chupa-cabra aqui? É. Criaturas ariscas e perigosas. Os chupa-cabras têm uma fisiologia misteriosa e desconhecida. É por isso que vocês vão soltar a criatividade e criar suas próprias versões de chupa-cabras em 8 minutos. Oito? Mas tem um problema. Se eu soltar a criatividade, ela vai embora. Ela, né? Vai pra longe. Segura ela aí, então. Eu vou guardar aqui no potinho. Ali na frente, a gente tem algumas referências do que são os chupacabras que a doutora segurou aí. Uh-huh. Mas quem sou eu também pra explicar você de Taubaté, o surgimento dos chupacabras? Você faz o que você acha que é um chupacabra. A minha arte, entendeu? Faço eu. A sua arte é você que faz. Por favor. O timer tá na tela. Vocês têm 8 minutos. 3, 2, 1. Tá valendo. Fechou? Tá valendo. Vambora. Olha só, é a melancia esticada quanto o alho gigante. O que tem aqui, cara? Isso aí, cara, é ferramenta. Eu vou usar o que eu achar aqui. Fechou? Fechou? O dente, se quiser, tá resolvendo o canalzinho, eu tô fazendo depois. Você faz pra mim? Você tira o negócio, eu tô com um acessinho aqui. A unha também. Vai. Calma aí que eu tenho que trabalhar. Foca aí. 8 minutos só, hein? Não sei onde eu coloco. Ai, isso aqui é o quê? Esse aqui eu quero. Ó, posso ver? Posso ir aí um pouquinho? Vem cá. Deixa eu ver. Olha! Ô, mas meio dura essa melancia, né? Tá, vai ter que ir num negócio aqui. Um pouquinho maior? Maior, talvez um pouco mais. Porque minha arte é diferenciada. Ó, posso fazer um pedido pra você? Antes? Até dois. Tô vendo que você tá cá. Põe a luvinha? Põe na agora. Você também, Kira? Nossa senhora. Tem que usar a luvinha? Olha isso. Olha, esse alho é bonito, hein? A luvinha? A gente tem uma luvinha, é. Eu que deixei aí, sabia? Foi tu? Não. Não, né? Não. Acho que foi a doutora Morgana. Ah, é? É. Tô colocando. Falando, ô, doutora Morgana. Conta pra gente um pouquinho como é que foi essa caça ao chupa-cabra que você pegou aí. Ah, foi muito interessante. Foi, né? Porque essa espécie era desconhecida dos bestiários nacionais. E por isso mesmo, não existiam técnicas para capturá-la. Oh, que legal, doutora Morgana. Inclusive, será que o chat tem alguma história pra compartilhar com a gente do chupa-cabra? Porque assim, o Zero conhece que é Taubaté, e vocês conhecem? Ô, doutora, eu tenho mais uma questão pra você. Esses chupa-cabra, assim, eles gostam de se chamar de algum jeito especial? Chuchu? Jorge, né? Jorge, um apelidinho pra ele, é, né? É, ué. Tem como ou não? Apesar de misteriosos, os chupa-cabras são criaturas bastante formais. Então,
Qualquer tentativa de apelido ou diminutivo é fortemente rechaçada. Entendi, entendi. Já, ô Zé, você que falou que Taubaté criou o chupacabra. Tem alguma história pra contar? Do chupacabra? É. Uma vez ele foi, o chupacabra tava em Taubaté, aí ele viu a cabra, chupou a cabra. Chupou, né? A sinuca de bico que ele entrou, chupou. Que ele não conseguiu. Para de falar comigo, eu tô trabalhando. Foi mal, foi mal. E você, Keno? João Pessoa, né? Olha aqui, rapidão. Chupacabra, alguma coisa lá por lá? Pessoal, não? Fala muito, eu nunca vi. É mesmo? A galera fala muito. Entendi. As cabrinhas sumindo ali. E essa aqui é a primeira casa que vocês entram, assim, que vocês... Vocês já entraram em casa mal assombrada antes, não? Eu vivo em uma, né? É mesmo? A vida toda. É mesmo? Hoje em dia, é o tempo todo. E você, Keno? Cara, tinha uma no meu bairro que foi demolida. A gente brincava lá quando era criança. Escondia um segredo, tá? Mandaram demolir. Pô, mas aquele filme da Casa Assombrada, o rapaz, o seu Epaminondas, ele não quer deixar destruírem, né? Olha, grudou aqui dentro. Ô, doutora, conta pra mim. Então, pô, não gosta de apelido, eu chamo o quê? Pelo nome de família deles? Sim. Acompanhado do devido senhor. Ou senhorita. Entendi. Dependendo do estado civil do chupacabra em questão. Entendi. É claro. Ô, quanto amigo nós é? Parceiro, agora nós é parceiro, parceiro. Opa, tá apelando pra amizade aí. Ah, o que você quer? Cara, que foi? Vai fazer foi? Charme? O que? O meu tá pronto, tem muito cara, tempo. Cara, tu tem que fazer um chupacabra esticado e tá aqui perto. Eu acabei ele com 30 segundos. Tá aí já? Não, já? Então vem cá, então chama o alho dele ali, já que tá. Vai. Olha aqui, você não tá ouvindo falar. Isso aqui é só um charme que eu tô fazendo. O chupacabra, ele tá aqui, ó. É mesmo? É. E eu vou ter que fazer um bagulho louco. Depois se é você que julga alguma coisa? Eu que ganho? O povo vota? Tenho ideia. Ah, não tem não? Não tenho ideia. Mas aqui... Ó, lembrando que esse desafio vale um ponto, hein? Um só? É. Ali, ó, cheguei em seis, ganhei. Chegou em seis, ganhou. Ganhei já. Pra ganhar o grande prêmio ao final. Ah, é, né? É. Tá bom. Brasilita, telha? Brasilita. Eu sei, Keno. Ó, o zero, eu vou ser sincero que eu não tô botando muita fé. Não, eu tô... Pega o charme. Falei pra você, cara. Ah, entendi o que você tá fazendo aí, tá? Nossa, gostei. Ó, a gente tem mais ou menos 3 minutos e meio. 3 minutos é? 3 minutos e meio. Eu faço um podcast. Ou seja, já passou da metade, Zé. Nossa, que grudou aqui dentro forte. Sai? Não. É arte. Fazer ele fazer parte do seu chupacabra. Inclusive, é uma técnica nova que eu acabei de aprender. É mesmo? Olha, arranquei o miolo. Ó, eu acho que é assim que olha faz, olha o miolo que eu arranquei. Tem as moral de dar um mordisco? Não, é melancia mesmo. É melancia mesmo? Mas essa aqui colocou corante, ficou um pouco diferente. Quer experimentar? Experimento. Não, mas fora do utilitário aí, né? Ah, não, mas o utilitário é limpei antes, passei álcool. Tá bonito. Ó, não vai se machucar. Não, mas não é cenoura. Bota a fé que não é. Não é? Lembra, mas não é. Cenoura, laranja. Ah, mas é laranja. Poxa, amor. É o quê? Não sei, eu vou comer. Não tá legal isso aí. Mano, então, parece abobrinha. Mas ela tá tamanho... Não é o tamanho da abobrinha, Zé. É. E o seu, Keno? Dá pra experimentar também, eu não? Eu confesso que eu terminei, cara, e meu negócio tá aqui escondido. Melhor não, porque esse aqui, ó. Esse aqui não vai sair chupando o cabelo porque eu não deixo. Não é muito legal, não. Ô, Zero. Fala com o pai. Sabe o que, que o moto tá me falando aqui? Ah. Você tá usando a luva na mão errado, mané. Ah, é? Nossa, que negócio ruim. E eu percebi que ficou ruim de mexer com o instrumento, com essa luva aqui, você acredita? Não ficou legal, eu percebi. Comecei a mexer e começou a ficar difícil, deslizou. É que assim, ó, gente, a gente tem umas questões de segurança aqui, mas o zero é o zero, né, mano? Olha. Ô, gente, eu confesso pra vocês que eu já tô pronto há muito tempo, tá? O que eu tô fazendo aqui agora é... É? É. Eu não, é posso, falar, não posso falar muito alto, que o menino ali tá fazendo, cara, trabalho dele ali. Cara, chupacabra. Quanto tempo a gente tem? 2 minutos? Tem mais 2 minutos. Ô, Keno, eu recomendo que você adiante aí o seu trabalho, viu? Deixa comigo. Não, aqui... É só suspense, pô. Deixa ele ficar confiante ali. Nossa, com essa mão é bem melhor agora que eu tô livre, tá, meus olhos? É. É. Hã? Ô, se você fosse dizer que elencar um bicho pro chupacabra, seria um cachorro ou um cavalo? Um carrapato. O chupacabra. Ah! Eu vou te dar uma resposta melhor daqui a pouco, porque se eu falar agora ele vai... Entendi. Tá ligado? E você, Keno? É um cachorro ou um cavalo? Se fosse um cachorro ou um cavalo? O chupacabra. Eu acho que é um cavalo. Um cavalo? Ô, doutora Morgana, vou jogar essa pra você. Se fosse dizer que o chupacabra é um cachorro ou um cavalo? É um cachorro, que evoluiu. É, né? Eu respondo por ela. O chupacabra... Aí, é um ser de um outro planeta.
Ah, doutora Morgana. Mais um minuto, hein, pra vocês terminar. É porque Taubaté também é considerado outro planeta. Já capturei uns 30 chupacabras. É mesmo? Olha. Tá, tá bom. E vocês, chat? Cachorro ou cavalo? Ó, eu posso falar eu? Eu vou falar eu. Tá mais pra um cachorro do que pra um cavalo. Eu acho que é um cachorro com a boca meio redonda. Assim. Ah, cara. Tô gastando tempo, o meu tá pronto faz muito tempo. Aqui nós é artista. Ih, tá escondendo jogos ali. 30 segundos, hein? 30 segundos. 30 segundos. Nossa, muito foda, muito foda. Ah, velho, só sacanagem. Uhum. Ô, pode deixar isso no chão aqui. Hein? Acho que pode. Não, não olha, não olha. Volta pro seu. Vai voltar pro seu. É, cara, o dele já acabou. Ó, 20 segundos. Porque não é Van Gogh, artista. É. 10 segundos, 10 segundos. 9, 8, 7, fazer mais nada, joguei fora, quer fazer, não quer daqui, 5, 4, 3, 2, 1, vamos pra cima aqui, vamos pra cima aqui, perdi, tem nada comigo aqui, eu vou estar permitindo se você quiser tirar o utensílio aí do seu negócio, então ó, tá pronto aí, quer tirar o utensílio ou quer deixar? Não, não, isso aqui, não é, isso aqui na verdade não é o que eu quero mostrar, ué, não? Não, pode trazer comigo aqui, Ken, temos dois, tá vendo aqui ó, dois negocinho de restaurante, ó, ih, prendeu. Foi. Tá certo? Ó. Tá? Hoje? Calma, você calma. Tá. Vai, ó, peraí. Olha só, recebi aqui. Nós temos um convidado. Ah, tem mesmo? Temos um convidado. Quem que é? Chuto eu, que é o cara que vai decidir isso aí, né? Vai julgar, vai ter o olhar crítico aí. É isso mesmo? É. Então pronto. É. Tem convidado? E é. Cadê? Como é que deu? Era pra estar vindo já? Tá vindo? Não. Não. Essa música sempre toca aqui? Que é aquilo? Que é isso? Que é isso? Uma coisa que tem estilo, essa, né? Essa skin tem no Fortnite. Tem, né? É? Tem. Quem que é esse aqui? Fala, não é combinado, amigo nosso? Peraí, que ele é todo ele. Vai dar seu show? Dá seu show, por favor. Então tá. Esse aqui, doutor Amor? Tá dando pra você beber aí, ó? Tá. Cheirinho. Eu gostei do cheirinho. Vou ler sua ficha aqui então, que eu tô com a ficha aqui, fechou? Não, fechou. Com sua magnética presença, o Fantamelier representa a fina flor do casarão. Ele é especialista, sofisticado e muito blasé. E vai dar a sua opinião sobre o melhor chupacabra. Ô, seu Fantamelier, tá bonzinho, querido? Olha só, deixa eu te falar. Vai dar a melhor opinião sobre o... Antes, na real, vem aqui vocês. Por favor, por favor. Eu quero que você ouça também. Keno, começar por aí. Tá. Explica aí sua obra de arte. Seguinte, cara, presas grandes, olhos nervosos. Por favor, aqui, você... Presta atenção na explicação, hein? Ele, cara, ele é todo todo, né? Você vê que ele é todo... Não, e mexe o negocinho, né? Bocão, e não pá, fala só. Não deu tempo, mas eu ia colocar um chapéu de cangaceiro, porque legal. O meu chupacabra é legal. Cangaceiro. É legal. Isso. Entendeu? Ó. Coisa linda. Deixa remexe, troca, vai. Gostou? Cara, complicado. Até então. Eu posso defender o que tá aqui? Por favor. Por favor, porque explica. Assim, ó, vamos lá. O seu Fantamelier, Vou te apresentar o projeto. O chupacabra, isso aqui ele tá em zoom vezes 40, porque isso aqui tá em escala grande. O chupacabra, na verdade, é um carrapato que pegou na cabra, começou a chupar a cabra, que inventou o chupacabra. Esse aqui é o carrapato, que na verdade é o chupacabra. Que se você der um zoom bem forte, ele vai estar assim. Obrigado, viu, filho? Que Deus abençoe que você faça uma decisão certa. Obrigado. Ô, seu Fantamelier. Quer dançar comigo ou dança tá com você? Que quer fazer um forró? Não, nós dois juntos. No bailão? Olho no olho, assim? Votação é nós, não? Seu Fantamelier, agora eu preciso de você. Você veio aqui com um objetivo. Eu preciso que você julgue. Qual dos dois chupacabras, se é que eu posso... Isso aqui parece com o chupacabra que já viu na vida, não? E aquele pequenininho? Não? O pequenininho, que dá um zoomzinho. Não? Porque vê pequenininho que você dá o zoom, você vê o chupacabra. Não? Não? Ô, seu Fantamelier, eu preciso que você decida aí o que, que você achou que mais parece o chupacabra aí, o mais legal deles. Não, mas também não é só ficar olhando, não. Eu preciso que você decida. Ah, foi mal. Não, mas também com essa velocidade toda não funciona pra gente. Não pagaram você... legal, né, filho? Não. Isso! Uma salva de palmas! E eu tô contigo, Keno. Infelizmente, não vou estar te dando esse ponto. O cara me venceu com uma chupa salva cabrinha. De palmas!
Nós temos aí 0 com 1 ponto na prova do Chupacabra. Sabe por que eu votei? Vou contar. Vou contar um pouco. Tá. Porque a criatividade foi além. Obrigado. A criatividade foi além. Admite, mandei bem. Foi, obrigado. Mandou bem, mandou bem. E falando em um ponto, é um ponto pra competição que tem um troféu. Tô indo pra casa. E a doutora Morgana falou de um troféu. Ah, falou? Aham. E o que é o troféu? Doutora Morgana, você pode dar uns detalhezinhos mais legal do troféu pra gente ou não? É pra já. Nossa, muito, você vê que funciona, né? O vencedor do Monster Chef vai para casa com um pedaço do casarão Caligari. Ah, qual pedaço? Os monstros Matilha. Eram atraídos para esse lugar por causa de uma misteriosa substância que mina do solo. Olá. O troféu é uma lembrança permanente desse delicioso líquido. Ah, entendi. Bom, vocês ouviram aí que é um pedaço da casa. Vocês vieram, será que no teletransporte dá pra levar telha, um taco do chão? Vai que fica, né? O voo é, fica. É, uma janela. A roupa veio. E além disso, fiquei sabendo aqui que o vencedor também vai levar um pack de Fanta pra casa, o tá? O Zero vai levar um pack de Fanta. O Zero vai levar um pack de Fanta. Bom, acabou o primeiro desafio. Eu vou chamar a vinheta, que a gente vai ter o nosso primeiro intervalo e já já a gente tá de volta com o Monster Chef. Fechou? Tá bom, tá bom. Um rápido intervalo aí pra vocês. Tá bom. Ó só, já temos o primeiro ponto aqui. Vou estar marcando com um X, tá? Então X é ponto. E zero, não você, o negócio aqui. Ah, tá. Vai marcar a falta de ponto aí, pequeno. Fechou? E pra você que tá chegando agora, esse aqui é o Fanta Monster Chef. É um reality show bem malucão, com os dois dos melhores streamers da Twitch aqui. Obrigado, meu amigo. Tamo junto. Isso? Ó, por enquanto, a gente tem o zero com um ponto. Obrigado. Nosso líder aí. E o Keno, infelizmente, Keno... vai ter que chamar sua torcida, viu? O cara aumentou um ponto com a miniatura de chupa-cabrinha, cara. Tá vendo só? Ó, mas não, mas tá tudo bem. Porque, do mesmo jeito que esse reality show é malucão, a pontuação também é. Então, o nosso último desafio, mais pra frente, tá, ele pode mudar tudo que tá acontecendo aqui. Tá? Então não desanima, tá? E você fechou. Também não sai contando vantagem, mas eu não tô, eu falei não que tô. Tá, não, não tô. Tá. É. O vencedor. Ah, é o zero. Mas vamos lá, vamos pro segundo desafio. Esse desafio aqui, eu quero botar vocês no limite de vocês. Ih, é. Vocês sabem, já passaram por um momento de medo? Já tiveram um pesadelo? Alguns. Nesse desafio aqui, eu vou querer que vocês me contem o maior pesadelo de vocês. Tá bom. Mas daquele assim, que vocês quase fizeram xixi na calça. Tá. Tá? Eu vou começar contando uma história. Lança pra mim. Vocês sabem que eu tenho medo de inseto, né? Muito. Tá cheio de teia de aranha aqui, eu começo a me coçar. Sabia que eu já deixei de fazer uma live por causa do inseto? Eita. Tinha um inseto no meu estúdio. E eu abri mão de fazer a live porque eu não sabia onde tava o inseto. E não era sonho? Não era sonho. Olha só. Mas agora um sonho, graças a Deus um sonho. Esse tempo eu fui deitar na cama pra dormir depois da live. Cara, no que eu caí na cama assim de costas, um monte de barata e bicho começaram. O meu travesseiro parecia que era feito de barata. Acordei.
Tá. Graças a Deus. Sabe o que conta essa história? Porque eu sei que você tem uma história com barata, tá, meninão? Mano, a minha eu tenho uma história. Vou contar pra vocês que estão em casa, gente. Tava eu em Taubaté, minha casa legal. Vou dormir. Vou contar pra vocês que estão aqui também. Fui dormir. Deitei na minha cama. Mentira. Entrei no meu quarto, avistei uma barata no canto do rodapé. Normal. Vou eliminar a barata. Boa. No processo da eliminação da barata, ela se escapuliu, ela sumiu. E eu não achei a barata. Vou dormir, não vou perder a minha noite, que é o cada barata. Deitei na cama, coloquei um negócio pra assistir na televisão, cobertorzinho puxado. E eu mexo no pelinho do cobertor e aperto com a mão, fica crocante. E aí, e era barata, e não foi sonho, foi real. Ai, mano. Os meus medos se transformam em realidade, outros olhos. E a barata tá onde, Zanin? Já achou? A barata? Ah, ele se mudou. Deixou a casa falar. Pra ela. Ué. Não, peguei pra criar a barata, na real. É mesmo? Coleirinha. Chama. Ah. Vem a barata. Aprendeu a voar ela, não? Não, essa não tá com a... Não, fazer uma pipa, imagina. Hoje você em fica dia... barata só puxando aqui. É, capucheta, né? É. E você, Keno? Fala pra mim, você tem alguma história, um sonho que aconteceu com você? Eu não sou muito fã de história de terror, né? Já tá. Tentei jogar jogo de terror. Também não sou, não. E o máximo que eu consegui foi 25 minutos. Ficou todo mundo me zoando pro resto da vida e é isso. Mas, ó, eu tenho um gato. Gato? O nome dele é Mufasa. Ah, e do filminho, o bichinho, que bonitinho. E o Mufazinha gosta de ficar no meu quarto. Uhum. Então, tava arranhando a porta, né? Normal. Sonhando ali, tava arranhando a porta, arranhou duas, três vezes. Eu falei, vou levantar e vou abrir a porta pro Mufasa entrar. Só que nesse movimento de levantar, eu olho pro lado e o Mufasa já tava na cama. Não era ele arranhando a porta? Não era o Mufasa. E aí eu fiquei em dúvida, ué. E aí a porta começa a abrir sozinha, daquele jeito, assim. Tem Alex em casa? Você sabe minha, que não? Vai dar caquinha. Não era, né? E... Tá maluco. Sua mãe, no quarto. Abre a silhueta de uma mulher gigante, monstruosa, correndo na minha direção e eu não sabia o que era, quando ia me pegar, eu acordei. Ai, que bom. Inclusive, que isso pode ter sido um sinal. Até eu fiquei com medo desse pesadelo. Você tá maluco, tá? Pode ter sido um sinal. Será que era a doutora Morgana no sonho? Dê-nos um sinal. Ah, doutora Morgana. E você, chat? Vocês aí têm alguma história de terror pra compartilhar com a gente, não? Um negocinho... E você, doutora Morgana? Você tem alguma história de terror pra compartilhar com a gente, não? Ela é o terror. Ela já é o terror. Pode saber. Desculpa, não queria ofender, Morgana. Eu nunca tive sonhos. Entendi. Eu só tenho pesadelos. Eita, esse é o problema. Calmou, doutora Morgana. Foi brincadeira esse negócio aí. Doutora Morgana, vem comigo aqui, vocês dois. Eu vou. Aonde? Aqui? Dá licença. O que, que tem aí? O que é isso aqui? É. Bolacha, pão. Como é o nome? Arroz. Donut. Bronuts. Você sabia que os donuts são a melhor mídia pra se representar um pesadelo ou não? Oxi. É. Como assim, então, mídia? Foi espaço. Filme, música, donut. Filme? Ouve. Ah, vai. O próximo desafio é vocês representarem com esses donuts aqui na mesa esse pesadelo que vocês acabaram de me contar. Tá. Seja usando coisas que aconteceram, a barata, o gato, ou simplesmente representando a atmosfera do pesadelo. Tá bom. Tá? Tá. A gente tem aqui na mesa, como vocês podem ver, um monte de coisa pra vocês. Barata, granulado verde, tá. os negócios meio nojento. É. Pé de galinha. Pé de galinha. Não mexe muito, não, toma cuidado. Então, o desafio é esse, certo? Vocês representarem o pesadelo de vocês usando o donut como mídia. Entendeu agora o negócio da mídia? Entendeu? Vocês não vão fazer um filme, não vão fazer uma música, vocês vão fazer um donut. Eu vou transformar uma história em pão. Exatamente. Em Donald's. Exatamente. Então, vocês podem pegar um donut de cada um aí. Um cada um? É. Umzinho de malandro. Umzinho de malandro. Dá licença. E o que vocês quiserem dessa mesa, esses toppings, esses decoraçãozinhos aí. Ah, pegou larva zero. Calma, calma. Eu não chego perto dessa... e aí, mano? Eu vou colocar aqui. Doutora Morgana, fala pra mim um negócio. Consegue ajudar a gente aqui de alguma forma? Uma dica, consegue, não? Vamos lá. Sem enrolação. Eu quero ver o desafio. Vamos repassar para quem acabou de entrar. Ah, legal. Esses dois Monster Chefs vão pegar os ingredientes para confeitar um donut inspirado no pior pesadelo que eles já tiveram na vida. Certo.
Ó, oh, doutora Morgana, mas que dica, hein? Falou o que eu acabei de falar. Olha pra você ver. Ó, vamos lá. Já estão preparados aí? Aí eu ia começar a fazer. Não, quem não, começar a fazer? Não comecei. Tô tranquilo. Keno, mais alguma coisa que você quer? Já Keno, foi, aqui ó, não, aqui olha, já foi. Inclusive tem uns donuts legais aqui, hein? Que parece barata. Ó, Mount, estudou em português? Keno, cosseno, tangente, não é? Ó, o timer tá na tela. Vocês vão ter 6 minutos pra fazer. E vale um ponto também. Importante pra você, que você tá não atrás. Não vale fazer miniatura, tá? Cuida do seu que eu faço o meu, demorou? Acabou que você. Demorou? Comprou o seu jogo também, não? Comprou. Então bem vamos cedo. Lá. Ó, valendo um ponto, 6 minutos na tela. Em 3, 2, 1, valendo. Bora. Zerinho, dessa vez eu vou apelar, Zerinho. Deixa eu pôr minha luva aqui, dá licença, na mão certa dessa vez. Boa. Sabe quem que me avisou que você tava com a luva na mão errada? Nada, quem o que avisou? O chat. O chat? Bota fé? É. Eles estavam comentando e lá. E você vê como o chat falando? Eu sou fechadão com a doutora Morgana, filho. Entendi. É. O homem tá inteirado. Ô! É. Cadê o rapaz que tava aqui, o rapazinho? Meteu o pé, pagaram um pouco. Não é ele que vai... Vai, quem que vai julgar o negócio aqui? É eu? Ai, que... Mano, cheguei. Deixa eu ver. Oh, não, meu. Isso aí é sacanagem, mano. Quer dar um cheiro? Não, nem nunca. Ai, você não sabe que apelido que deram pro Fantamelier, Zero? Qual? Zé Gotinha. Zé Gotinha. Você já viu o Zé Gotinha bombado? Hã? O Zé Gotinha bombado? Não cheguei a ver. Nunca viu? Não. O rapaz que trabalhava lá no postinho de saúde, que usava a roupa de Zé Gotinha, fortão com os bração. Ó, 5 minutos aí, hein? Relaxa, tô no meu tempo aqui. É mesmo? Aqui o negócio é minimalista, vai acabar cedo. Ih, rapaz, mais um. O quê, não? Ah, não, chato, vocês vão cair nisso de... O cara é de Taubaté, aqui. O cara tem o povo. Ele não tem um chupa-cabra. Ele não tem o... O que você não tem, Zé? O que eu não tenho o quê? Alguma coisa que você não tem. Dinheiro. Não tem dinheiro, mas ele tem o povo de Taubaté. Eu tenho, isso ah, eu tenho. Ah, zero. Eu não vou ver o teu, não. Calma. Eu vou ver o do Keno aqui. Ai, Keno, eu entendi. Entendeu? Eu entendi. Ah. Eu entendi. Fala pra mim, explica um pouquinho aí. Fala. Ó, bigodinho. Tô? Bigodinho? É o gato! É o bufão! Não, vou contar. Entendi. Caramba, mandou bem, viu, Keno? Como é que tá o Gostou? Tempo aí? Quanto tempo a gente tem? 4 minutos, Zerão. Eu posso voltar lá pegar coisa ou já era? Pode. Ih, pode. Que é o que você quer aqui? Eu pego pra você. Não pode. Nada, só pensei alto. Ah. Não, então... Dá um mordisquinho aqui pro seu pai? Não tem pra quê. Aqui atrás? Na bundinha, na barata? É doce. Ah, é doce? É. Então morde então que você tá com a vontade. Eu mordo. Vai. Barquinha boa. Legal. Vou colocar aqui de volta, tá, doutora Morgana? Eu sei que é a casa da senhora, mas depois a senhora tira pro próximo convidado. E a senhora gosta mais do que, ô, doutora Morgana? A senhora gosta de donut, não? Gosta mesmo de chupa-cabras. Não, doutora, tá entendendo errado, é donut. Será que ela gostou do meu? Ô, Morgana, gostou do meu chupa-cabra, Morgana? Diz que sim. Morgana, se até você estiver do lado dele, é sacanagem. Até sonhei contigo. É mesmo? Isso aí você vai depois que acabar, aqui, né? Sonhei não, contigo só. Você querendo que a Morgana feche com você e você falando que ela é o monstro dos pesadelos. Mas é combinado. Ela é eu nessa... não tenho lado. Ih. Legal. Eu sou apenas um ser. Ela é 2D. Mano. Ela vira some. Nossa, ô Keno. Oi. Você não precisa... Ô Zero. Você não quer pelo menos chamar sua torcida não pra ver se eles te ajudam nessa aí? Que... Mas eu tenho uma pauta legal, cara. Eu preciso... É mesmo? Maltizão. Pra você. O toque. Ah, nossa, não. O do Keno não é qualquer coisa, tá? Sente o toque. Quer chamar sua torcida também, aproveitar? Ah, não. Vocês, ó. Ah, já, isso aí é pelo. Pelo de gato. Que qualquer um que tem pelo de gato... Mais uma vez, não, pra ficar bonito. É porque não é pouco pelo que o gato solta, não. É muito, ele solta muito. Você tem gato, Zé? Claro que tem. Aqui, ó. Aqui, onde? Ó. Você acha pelo, você procura, você procurando seu calcanhar, vai ter pelo qualquer de gato. Lugar. Agora eu tenho pelo na minha roupa do meu gato, certeza. Na sua roupa não, que você deu. Alguém trocou você. E essa roupa nem é minha, meti o louco. E tem pelo dos seus gatos nela, de algum jeito tem. Deve ter. Ah, Keno.
O que, Ano? Tô caprichando, tô perdendo. Estão falando que você é o Van Gogh. Ó. Ô, chat, fala pra mim. Se o Ken é o Van Gogh, o Zero é o quê? Eu? É. O pedreiro não, Márcio. Não, deixa que eles vão responder. Quanto tempo a gente tem, sua produção? Um minuto e meio pra vocês. Cê já terminou aí, Zero? Não. Cara, eu tô dando o toque final. Já tá pronto, final. Eu só tô, sabe, poupando o tempo que eu tenho pra amassar o Ken. Entendi. Você tá dando, sabe que você tá dando tempo a ele no final, né? O que ele tá fazendo lá? Tá legal? Cozinhando. Alguma coisa ele tá fazendo. Tá fazendo... Ken, você não é mais nosso Van Gogh, você é nosso Picasso. Tá? Ué, e o Zerinho é o quê? O Zero mesmo, eu não sei. Tô esperando aí. O mod, quando tiver a resposta... Ô, Zerão, se você fosse descrever você mesmo, você seria o quê? Eu? É. Jorge Clunes. Tá bom. Jorge Bonito, Clunes. Capa de revista? Capa de revista, então, os outros olham para você o trânsito. Você é o Zero de Taubaté, Zero. Eu sou. Lá em Taubaté, você dá show? Nada. Não. Quietinho na minha, não falo nada pra ninguém. Quietinho, guardado dentro do meu quarto. Eu vou ver o que a Zerinho tá fazendo. Mas quanto tempo? Eu acabou tô pronto, seu? Eu tô pronto. Você acabou? Eu tô. Ó, tem mais 30 segundos. Vocês querem usar esses 30 segundos ou... Eu quero usar esses 30 segundos pra conversar com o seu seguinte. Troca uma ideia. Fala aí, Zerinho. Pode fazer um debate de rachar o prêmio, se você quiser. Peraí. A ideia é boa. Doutora Morgana, eu tá não... de acordo com isso? Porque assim, eu não boto minha mão no fogo por isso, não. E, lembra que eu cheguei querendo não. diversão? Ah, não quer não. Não existe esta regra neste casarão. Volta pro seu lugar que não tem essa, não. Vai embora. Acabou agora. Volta aqui, pro seu lugar ó, que não tem essa, não. Ó, o tempo tá acabando. 2, 1. Vamos pra cima. Perdi. Vamos pra cima. Nada comigo. Oi, pode abaixar que eu não sou polícia. Tá bom. pode pegar aí o Dana. Dá licença. Pode pegar o Dana. Bora. Ih, quem é esse aí? Já percebi que isso aqui não... Não, e entrou encanado, ó. Entrou encanado. Tá pistola. Põe aí o... Põe aí o negócio de vocês. Dá licença. Pode pôr aí. Eu vou só... trocando aqui com ele, legal. Opa, deixa eu passar pra cá. Você tá bem, filho? Tá arrumando pra lá e pra cá? Não tá querendo trocar ideia? Quem que é esse rapaz? Será que eu tenho alguma coisa? É, eu sei que vai saber, né? Eu não vou, né? Aqui, ó. Ih, não, ih, levou, para! Levou, não, mano. Na moral, devolve, sacanagem. Calma aí, calma aí. Vai tá trabalhando ali, filho. Não? Não? Ó, eu tenho aqui, hein? Ó, vou ler, tá? Que eu já achei na ficha aqui sobre você. Tá bom? Oriundo das histórias mais terríveis, o Homem do Saco é a personificação do medo para as crianças pequenas e adultos. Tá escrito aqui. E adultos também. Tá? Embora poucas pessoas saibam, seu acessório de ráfia não é usado para carregar crianças, e sim compras. É, compras e roubos, né? Que isso, cara? Ah lá, tá pegando tudo aí. Não, fica à vontade também. Não gostou de mim não, tá? Derrubou no chão aqui. Derrubou no chão. É. Olha lá. E vai pegar e vai botar no saco. Olha lá, e vai, baixou, abriu o saco. Ô, amigo, você veio aqui mesmo pra ficar... Ah, você fez um voto de... Então não vai estar falando com nós. Não vai estar querendo estar falando. E você veio aqui fazer o quê, então? Não, calma. Tá, a casa é sua. Tá maluco? Relaxa. Não, calma. Já reparou que ninguém aqui fala muito? Então, mas é que eu preciso que você... Vamos fazer o seguinte, você vai... Já entendi. Mas não tem outra forma da gente trocar ideia, não? Calma! Julga pra mim. Calma aí. Troca uma ideia comigo. Eu vou te explicar. Olha só. Aqui a gente tem dois donuts representando pesadelos. Tá? Eu vou pedir pro Keno explicar aí o seu, por favor. Cara, não tem muito mistério. A gente só tem... na Fanta, né? Mandou bem. Tamo junto. Uma cauda, quatro patinhas, bigodão, entendeu? Ó, tá reconhecendo o que é, não? O prato é a cama. O Fazia já tava lá, ó. Tem a porta por aqui, tá vendo um monstro vindo pela porta? Ah, é um gatinho. Não gostou? Mas calma aí. Cara, eu caprichei. Zero. Explica pra ele. Eu te amassei, Keno. Vai. Deixa eu dar uma explicação. Primeiro, aqui estamos trabalhando com uma cama box. O tom verde que você tá vendo é o lençol. Essas larvas tá representando a minha pessoa. Essa barata que fez cocô na minha cama, esse aqui é o edredom que eu tava dormindo. E essa foi o que aconteceu, eu e a barata na cama, rolou um bagulho entre louco entre nós. E nem prestou atenção. Não, pegar, nem prestou atenção, nada a ver. Mas gostou? Gostou desse aqui? Não sei se gostou. Também. Não? E desse aqui, gostou? Não sei, se você tá aloprando essa ideia minha também. Cara, tem que respeitar o que falei 3 horas e nem prestou atenção. Não, mas é que assim, é que eu preciso... É que assim, ó. Esse... Já votou. Decidiu? Já foi. É mesmo? Foi.
Zero. Eu achei. Eu achei meio sem graça a explicação. Na moral mesmo? É. Toca aqui, ó. Uma salva de palmas. Você ganhou um ponto com o nosso desafio do Dante. Falei pra você. É, mas sabe qual que é o negócio? Que merecido. Você colocou fumaça pra fazer participação. Mufasa. Você colocou mufasa pra fazer participação. Eu falei que pode eu ia voltar aí, valeu. Pode voltar você também, porque a gente vai pra mais um intervalo, pode puxar a vinheta e já a gente tá de volta rapidinho com o nosso Monster Chef. E vai pegando as coisas. Depois de um curtíssimo intervalo e vamos pra pontuação, tá? Keno, meus parabéns. Mandou bem com o Mufazinho ali, tá? Você ganhou mais um pontinho. Apelou. Zero. Como o seu nome já diz, infelizmente aí pra você hoje são zero pontos, tá bom? Por favor. Tá bom? Nós é parceiro, tá ligado? Nós é parceiro. Não, ele mandou bem, eu admito que o gatinho foi bonitinho. Gostou, nós é parceiro, mas eu queria que você contasse um negócio pra mim. Vamos fazer um papo sério aqui, tipo talk show? Tá bom. Sentou, cruzou a perna? Coisa que você já sabe, mas eu vou contar pra isso galera, mesmo. Tá bom? Isso mesmo. Fala pra mim um negócio. Ah, não vejo. Conta pra mim, como é que começou a sua relação com a música? Um papo sério, introspectivo aqui, fala pra gente. Na moral, mano, quarta série, professora Gabriela, eu, uma criança que ama futebol e faz aula de futebol, escolinha de futebol. Um dia ela levou um professor de violão e a gente ia cantar num coral de uma igreja. Tá me tirando de trouxa? Não, tô vendo, senhor. Ah, tá bom. E aí ele levou o violão e eu falei, mano, você sabe tocar Sky Shoe do Red Hot? Ele tocou e eu falei, amanhã você dá aula pra mim. E eu nem falei com a minha família. Aí eu cheguei no meu pai e falei, pai, cancela, eu não quero mais a escolinha de futebol. Eu queria trocar na aula, que a aula era mais barato. Pra minha cabeça, o meu pai já ia deixar. E meu pai deixou. E a música, ela chegou de um jeito catastrófico. E hoje tá aí, né? E ela tá aí. Muito legal. Vivona. E você, Kenão? Da hora, Zarinho. Conta pra mim uma história. Fiquei sabendo que você fez uma Copa de Fortnite. Quantas pessoas que jogaram, mais ou menos? Cara, tinha 100? Mais de 50 mil jogadores. O quê? Mais de 50 mil. 50 mil? Tanto de gente. Galera do Fortnite que estiver no chat aí vai lembrar, né? Foi a forma que eu tive de recompensar aí o pessoal pelo carinho, por tudo que a gente fez ali. Estamos no Fortnite desde 2018, 19. Então, fazer o campeonato ali valendo 100 mil foi top. Gente, a premiação. Dê um campeonato valendo 100 mil. O que, que ele não vai dar pra ganhar isso aqui? Qual a graça? Então, faz o seguinte, Keno, meus parabéns, viu? Você mesmo não vou dar parabéns, não. Ah, não vai. Vem não? Comigo aqui. Tá bom. Tá vendo isso aqui? Tô vendo, mas não entendi. Tão vendo, mas não tão vendo direito, né? É. Eu mesmo tô vendo. Cosseno? Keno? Tangente. Tangente. É. Isso aí é miniatura, né? É, deu pra ver que é pequeno. Ó, eu confesso que bonito, mas eu não sei muito o que ele vai fazer. Tá. Quem que sabe? Ah, menina. Morgana. Menina não. Desculpa, Morgana. Pelo amor de Deus. Doutora Morgana Caligari. Não me leva mal. Conta pra gente. O que é esse desafio aqui? Vamos preparar agora uma iguaria sem igual. Reparem na delicadeza desses ingredientes.
Esses pãezinhos. Essas perninhas de rã. Pequenininho, né? Olha só. É tudo mini. E vocês vão preparar o menor trio de snacks de rã da história. Gente, que coisa mais linda, olha, as batatinhas. Oh, parece a casa do amigo meu que tem 1,50m. Alfacinho, bonitinho. E olha só, pra acompanhar esse trio de snacks, vocês vão ter que servir uma fantinha com conta-gota. Olha que bonitinho, tá vendo? Fantinhazinha. Tá, demorou. Mas não pode provar. Como é que não pode provar? Como é que nós vamos julgar isso aqui? Ó, esse desafio vai ser feito aqui. Fechou? Aqui mesmo, aqui, essa ferramenta. E ele vale o nosso tradicional... Um pontinho pro campeonato, tá empatado. Tá? Eu não sei se a produção sabe, mas isso aqui é pra cortar cordão umbilical, não é pra fazer lanche. É não, mesmo. E se eu fosse dar um tempo pra você fazer isso aqui, quanto tempo você me diria? Hoje em dia? É. Com o tempo, com o jeito que tá o clima, uns 5 minutinhos dá? 5 minutinhos? 8 pra manter o padrão. Fecha 8, você aperta minha mão. 8? Aperta minha mão. Fecha 8. Deus abençoe. Ó, vocês estão preparados? Calma, não sei. 8 minutinhos, você pediu? É que eu não sei muito tempo, eu acho que um pouquinho menos é muito, 8 é muito tempo. Tá bom. Vou dar 5 minutinhos pra você. Tá bom. Fechou? 5 minutinhos. Ó, um pontinho. Tá preparado? Fechou. Tá preparado? Vamos empatar isso, né, Zé? Não responde, tá preparado também, não importa não. Fechou? O timer tá na tela, 5 minutinhos. Você ficou muito mal depois que entrou aqui. Timer tá na tela, 5 minutinhos, é isso? Começou? Não, calma. 3, 2, 1, pode começar. A mão eu posso pôr ou não tem porquê? Peraí. E minha mãe, ela tá limpinha. Isso aqui é um pão. Ó, olha aí, isso é um pão ou uma batata? Eu não sei. Ó, que estilo isso aqui. É, olha a faquinha, cuidado pra não cortar a mão. Tá maluco? Nunca pode cortar, mas é que assim, eu tenho experiência, viu gente? Estudei a vida toda, 2 anos na França fazendo esse tipo de conteúdo, então eu sei o que eu tô fazendo. Não sabe nem cortar um pão, você aí de casa, muito mais o pão que eu sei, tá? Você nem em casa nunca, o ruim que tá ruim de ver, meus olhos. Toma a lupinha. É um corte perfeito aqui. Você ó. Se eu pudesse levar a lupa pra casa, que tem outras coisas que eu não enxergo. Seguinte, tá é que você costura, né? O negócio de pôr a linha dentro do alfinete. Tá alfinete. Acorda de manhã, calma dia nublado. Não, vamos começar pelo básico. É um hamburguinho. Hamburguinho. A batatinha e a Fanta. Vocês viram aqui que vocês têm os ingredientes, né? Esse aqui, ô produção, esse aqui eu posso pegar. Esse aqui vocês vão ter que usar, gente. É o hambúrguer de vocês. Tá vendo aqui, ó? Frigideirinha. E como é que vai ligar se eu falar que eu pego esse isqueiro... E você vai selar o pão? E faço assim, é nóis? É nóis, é nóis. Eu acho que dá reggae fazer. É nóis demais, como é que não é nóis? Que é isso? Peraí que eu vou esquentar essa carne aqui, tem que assar, tá? Não tava no ponto mal, tesão. Eu perdi... Eu acendi na vela. Eu perdi minha carne. Como você perdeu sua carne? Não sei cadê, não tô vendo ela, ajuda eu chegar, é pequeno um pouco. Tá aqui, ó. Minha carne. Ah, os ingredientes são todos aqui. Cara, o negócio tá esquentando aqui, viu? Ó! Mas cuidado, é a mão inteira, que não vai queimar o dedo, hein, que vai tentar não, a panela tá inteira. Não, tá tranquilo aqui, já fiz. Já comeu hambúrguer de rã, não? Que é isso cara, que você tá nunca. Nossa, tá começando a fritar, gente, eu não entendo muito, mas eu acho que não vai fritar, talvez. Vai. Eu acho que vai. Tá mudando até a cor aqui, Zeri. E o cheiro que chega faz, ó. Pipoca, parece que tá estourando. Pera aí, vamos pegar com... Fazer o seguinte, vamos fazer mais seguro aqui. Pegar com a... Um bichão cirúrgico. Fala o seguinte pra mim, você não tá fazendo nada. Segura na vela pro seu pai aqui, ó. Na vela? Quer que eu segure a vela? Não. Quer que a gente segure a panela. Não pode posso te ajudar. Quer dizer, doutora Morgana, a senhora me permite? Mas não é ajuda. É ajuda sim. Não é permitido. Olha lá. Ô, Morgana, tem que conversar melhor depois, viu, Morgana? Não tá legal o jeito que as coisas... Você tá armando um problema pra mim, você tá vendo? Que tá. Ô, Maltizão, senta o cheiro aqui, já tá fritando. Deixa eu ver. Ô, chat, vocês já comeram hambúrguer de rã, não? Não comeu, não come também, não, que o cheiro não tá legal, viu? Não comeram, chat, não come. Já comeu hambúrguer de rã antes, Zé? Hã? O bichão tá fritando. Hã? Não cheguei a tá comendo, não. Dizem que tem gosto de frango. É? Dizem. E coitado de quem vai com quem? Ô, doutora, fala pra mim. Quem que... Procura a Morgana, leva pra ela que ela tá com a fome. É mesmo, calma aí que eu vou virar a carne agora. Você acha? Vai virar a carne? Então foca aqui. Que jeito? Ó. Nossa, mas não fritou nada. Fritou, cara. É porque a cor da perna de rã não é aquela cor laranjada de carne que você cara, tá cara, eu acho que vocês vão ter que... Vocês... O meu não tá dando tão certo, talvez, eu acho. Já comeu, quer dizer, tá falando de fazer a carne de rã, já comeu então, né? Ah, então...
Já vi algumas coisas. Tem, ele tem segredo, tá, Zero? Qual que é o segredo? Ele falou, né? Mas aí é segredo. Ela é mais clara mesmo, então já comeu carne de rã. Fala dele. E essa aqui eu combinei pra ela já chegar meio pré-feita, sabe? Ah, é mesmo? Nossa, tá ficando bonita agora a do Keno. A frigideira chegou e esquentou um pouco, tá? É por isso que ele tá usando um utensílio, olha lá. Errado ele não tá. Ai, meu Deus do céu, vocês estão vendo isso, chat? Zerinho, pega a referência, Zerinho. Pega a referência, velho. O cara bota. Olha, tudo errado ele. Quanto Coita, tempo, Monte? Posso falar pra você? Pro seu pai? Quanto tempo? Quanto tempo a gente tem? Um minuto e dez. Um minuto e dez? Eu acho que não vai precisar de mais tempo. Ô, coitado de quem vai comer isso aí, tá? Inclusive. Quem que vai comer isso? Ô, doutora Morgana, fala pra mim. Quem que é o nosso próximo jurado? Coitado dele. Ele é o especialista da casa no quesito fast food. Nossa. Sabe tudo esse garoto. Mas é esse aqui? Ele não tem nem boca. Vai comer por onde? Olha. Olha, coitado. Como que vai, como eu que vai jogar? Eu tô começando a sentir... Calma aí, calma. Que isso? Em você. Não, doutora, eu que aura negativa. Que o nosso zumbi é criativo. Parece e ser muito versátil. Ah, que legal. Será que eu tenho alguma informação sobre ele aqui, será? Ah, calma aí, seu zumbi. Calma aí, seu zumbi. Ó, sumiu uma pizza calma aí, aqui, calma tá aí, o menino aí. Calma aí, eu desgra... O menino aí, ó. Ó, dois, um. Pode levantar a mão. Calma. Pode levantar a mão. Tem nada comigo, mas não, ó. Eu quer ser parceiro? Fala. Parceiro meu, mais um minutinho pra vocês aí, então. Fechou. Vou dar mais um minutinho pra ele, seu zumbi. É o pãozinho. Seu zumbi, eu vou ler um negocinho aqui pra você. Fechou? Vou ler suas credenciais. Fechou aqui, ó. Sempre faminto e hipercomunicativo. Mais ou menos, né? Fala pra caramba. O zumbi fã de fast food também tem uma velocidade média de locomoção de 3 km por hora. Chega imagina legal. Pra fazer uma romaria um desse? É, seis meses. Não faz romaria. Ele gosta de longas caminhadas na praia. Ai. E também ama miolos, especialmente acompanhados de ketchup. Bem-vindo, seu zumbi. Ah, tá com sede, tadinho. Vou colocar gota a gota, sacanagem. Ó, mais 20 segundos. E aí a sua Fanta, o quê? Bora nela. É, você vai ver o tempo que vai levar pra você encher 3 dedinhos. Colocaram o negócio de tomar remédio, toma o negócio... 10 segundos, hein? Se o chat mandar muito emote, será que a gente aumenta um minuto? Não aumenta. Olha, e as batatinhas que vocês não serviram? Eu servi, não, eu servi. Nossa, 200... Ó, parou, mão pra... Keno, o que que aconteceu, Keno? Cara, então, capotou o Corsa. Ô, doutora Morgana, a gente vai permitir o rapaz só montar de novo o hambúrguer aqui, dele ó. Que caiu? Ei. Eu não sei. Sim! Pode. Se esforça, Keno, vai? Não, já foi, filho. Aqui é porque capotou o coça, mas. Quando você eu vou dar uma batatinha do lado também. Calma aí, seu zumbi, você toma cuidado aí com as coisas que você mas mexe. Mas a gente tinha seguro, então foi. Já era aqui, ó. Pô, se eu falar pra você que aqui tem um livro escrito aqui dentro. Tem mesmo? Vem cá pra ver? Deixa eu ver. Olha só. Que? Calma, seu zumbi. Não. Sem comer com calma. Foi. Hambúrguer só é bom com batata. Ah lá, a batata. Peguem suas batatas. Eu coloquei a batata. Zé, é batata minha batata, tá eu coloquei. Fome, filho, mas tá... ele botou com vasilha e tudo, tá tem que ser. Fome, é, meu projeto quer é beber? O meu é rústico. Ah, tá bom, então. Quer beber? Mas vai beber por onde? Não, calma. Eu não acho que vai ser uma boa ideia. A boca, né? Eu não acho que eu vou ser uma boa ideia. Ah, não tem boca. Ó, a gente vai julgar junto, calma. Tá vendo, hamburguinho? Você vai comer. Tá vendo? Carne de rã. Carne de rã. Pega na floresta amazônica. Cheira, pode cheirar, mas calma. Com calma. Calma aí, ó. Alá. Agora, pode arrumar. Arruma. Alá. Bom? Legal? Gostou? Tirou foto pra e o outro ali, ó. E o outro ali? Calma, pega com cuidado. Olha a foto aqui, ó. Não, peraí. Alá. Ô, doutora, esse mas tava falhando. Tá? Ele é de Taubaté, tá? Bom? Mano, mó trampo fazer o negócio. Na gostou? Moral. Eu avisei que ele ama festa. Você gosta, né, filho? Ah, e o melhor? Escolher um dos dois, assim. Qual que mais gostou? Dá um abraço no seu pai. Quer dar um abraço? Ah, eu vou ter que escolher isso aqui, né? Eu vou ter que fazer? É, eu acho que sim. Eu ele, mesmo? Ele tá tentando comprar o jurado. Cadê sua batata? Com um cadê sua batata? Eu vou experimentar sua batata. Eu peguei aqui, o restinho. Eu tinha colocado rústica no prato. Deixa eu ver. Mas aqui deixa tem. Deixa eu experimentar? Também. À vontade, agora. Olha pra você ver a crocância. Sinto o aroma. Fritei com óleo. A minha foi fritada rústica aqui, ó. Pega aqui. Ó.
Olha, a diferença. Eu vou julgar. Ah, tá fazendo bagunça aqui já. Tá fazendo bagunça. Ô, seu zumbi. Come folha também, né? Deixa eu te perguntar um negócio. Ah, mano. Ó. Deixa... Aqui, ó. Comigo, comigo aqui, ó. Fala um negócio pra mim aqui, ó. Quem que vai fazer? Uma salva de palmas, zero! Eu? É o nosso cara. Aí, ó, tá falando. O cara que... Olha lá! Ei, peão, vamos, cara. Você não viu? Ele falou, zero! É. O resto é bonitinho. Olha lá, pegou o restinho é seu, fica à vontade. Pode beber, pode beber. É seu, é seu. Pode levar pra casa. E eu vou puxar aqui uma vinheta novamente, porque a gente vai pra mais um intervalo e já já a gente tá de volta com o Monster Chef, fechou? Vambora. Olha a banda. Nóis, bora. Ó. Estamos de volta e vamos para a pontuação mais uma vez. Keno, não foi, não desenrolou legal. Então ele comprou o jurado naquela hora, você viu, né? Vai estar ganhando zero pontinho, fechou? Isso aí eu deixo, resolve com a doutora. Tá com algum problema com o jurado, você resolve com a doutora Morgana, fechou? Não, tô de boa. Tá legal, né? Tá legal, né? O choro é livre. Aqui, ó. E um pontinho pro zero. Obrigado, fechou? Okay. E vamos pro próximo desafio. Vocês estão prontos para um pouco de interatividade? Nossa, o que eu mais quero. É? Interagir? É. Pelo amor de Deus. Ó, chat. Esse é mais um daqueles momentos em que vocês interferem e muito no próximo desafio. Fechou? Tá. Nos 5 últimos minutos desse desafio aí, eles vão poder decidir se vocês vão ter mais tempo do que 5 minutos, certo, ou menos tempo do que 5 minutos. Como? Te falta, meio apressado, fica me interrompendo. É chato demais. Chato. Pelo amor de Deus. Se vocês quiserem ajudar os nossos amigos aqui, vocês usam o emote mesmo da Twitch, no chat, do bicho preguiça. Sabe o emotezinho do bicho preguiça? Como é que tem? Eu não sei, tá maluco? Então, a gente vai ter uma votação nos últimos 5 minutos. Então é só eles mandarem muito bicho preguiça. Votação não, né? É só colocar o emote no chat. E aí, se ganhar o bicho preguiça, vocês vão ter mais tempo pra fazer o desafio, tá, fechou? E caso o chat queira atrapalhar um pouco vocês... Que é o óbvio. Vamos! Eles vão mandar o emote da Twitch do furacão. Ô, Zerinho, conhecendo a galera que assiste a gente, tu acha que eles vão mandar o quê, Zerinho? Furacão. E eu quero que mande furacão, porque eu preciso de pouco tempo para lhe derrotar, meu caro Watson. É mesmo? Claro que a magia pode voltar com o seu terceiro. Tá bom. Então, ó, quanto mais bicho preguiça, mais tempo vocês ganham. E quanto mais furacão, menos tempo vocês ganham. Tá. Então, a gente vai descobrir aí como que vai ficar esse... Essa balança. O balanceio. Né? Então, chat, nos últimos 5 minutos, fique à vontade pra mandar bastante bicho preguiça. Não. E bastante furacão. Sim. Fechado? Furacão. De acordo? Fechou. Então, vamos lá. Eu vou pedir pra vocês uma coisinha. Comigo. Implorem aí. Faz seu show. Eu não preciso implorar. Não precisa? O povo tá comigo, fio. Taubaté. Quem não tem nada tem o povo. Eu sou esse cara. Zero gameplay. Vocês viram que o cara tá confiante. Né? Mas aí, é o seguinte... Você gosta de negócio rápido? Vamos rápido. Eu tá sou rápido. Aí, vamos. Dessa vez eu vou empatar isso. Tá bom, vamos. É mesmo? Venha, faz pra mim. Bom, tá bom, para nós brasileiros, esse desafio vai ser muito simples.
qual é a familiaridade que vocês têm com brigadeiro? Total, já comeu? Vida toda. Já não, comeu? Lógico. Sabe fazer? Lógico. Óbvio. Já comeu? Claro. Sabe fazer? Mais ou menos. Como assim? Não, não sabe fazer, não sabe fazer brigadeiro? Não é muito meu hobby, né? Doce ali, mas... Nasceu no Brasil? Sim. Não, ó, oh, não leu o contrato. A gente desenrola, a gente desenrola. Oi. Não leu o contrato, beleza. Não saber fazer brigadeiro, não dá. Não dá. Tem alguém pra tá entrando no lugar? Vai ter que se virar. Ele tá com medo de perder. Calma aí. Você vai ficar tranquilo pro seu lado. Qual que é a sua familiaridade com búlgaro? O búlgaro? É. 2 anos de intercâmbio. Oxi. É mesmo? É moral. Ah, e você? Nenhuma. Nenhuma? Tá maluco? Por que eu perguntei isso pra vocês? Porque nossa dispensa é um pouquinho diferente. Tá vendo ali? Não é normal, né? Por quê? Você me pergunta. Né? Não quer saber por quê, Zero? O que é que aconteceu? Eu sei ler, né? Ah, consegue ler aí, tá. Zé? Mas eu tô curioso do porquê. Por quê, doutora Morgana? Por que que a dispensa é assim? Quando cacei a Baba Yaga, uma criatura aterrorizante nos países eslavos, percebi que ela tinha uma dispensa, digamos, bastante interessante. Resolvi então trazer vários desses produtos direto da Bulgária. Por isso, está tudo escrito em búlgaro. E vocês precisam usar a criatividade para descobrir os 4 ingredientes tradicionais de um brigadeiro. Leite condensado. Manteiga. Tá. Chocolate em pó. E granulado. Sabe qual que é o problema? Ah. Eu não sei nem se tá de ponta cabeça. É assim, né? Não sei. Ué, 2 anos. A receita, monstra, é fácil. Encontrar os ingredientes é que é difícil. Porém, fazer um bom brigadeiro com o item errado é impossível. Então, prestem bem atenção, porque vocês têm que usar tudo o que levarem da dispensa, certo? Aham. Ou seja, pegou, pra isso, tem que usar. Usem o olfato, os ouvidos, balancem bem as embalagens, ouçam as vozes ancestrais. Vocês têm 2 minutos. Nossa. Para pegar 4 ingredientes. Quatro. E atenção, precisam usar todos eles no brigadeiro. Você viu que até a doutora Morgana, que brasileira não é, falou que é fácil a receita do brigadeiro e você não sabe fazer, né? Ó, tá. O timer tá na tela. Você tem que pegar 4 ingredientes, 1 de cada prateleira, não vale abrir. Tá. Ela falou usar o olfato, mas vai cheirar o metal aí. Moscou. Preparado? Tá, tô. Preparado? Então pode vir pra cá, troca comigo. O timer tá na tela. 3, 2, 1, 2 minutos pra vocês. Um de cada prateleira, hein? Tá vencido aqui, viu? Validade aqui, não pegou não. Só pra lembrar, inclusive lembrar o chat também, de que nos últimos 5 minutos do desafio, vocês vão poder mandar emotes pra deixar o tempo mais curto ou mais longo. E conforme vocês vão mandando, isso é muito legal, a música vai ficando mais rápida se vocês estiverem mandando mais furacão, ou mais lenta se vocês estiverem mandando mais do bicho da preguiça. Bacana, né?
Ó, vocês têm mais 1 minuto e 10 aí pra escolher. O Keno já pegou 2, 0 também 2. O que, que é isso aí que você pegou, Zero? Fala pra mim. Hã? Isso aí que você pegou o quê? Espera acabar o tempo que eu falo. Ah, porque você sabe, né? E você, Keno? Você que não sabe, tá chacalhando o que aí? Eu peguei alguma coisa. Eu vou nesse aqui. Vai nesse? Mano, aqui eu amassei, tá? Aqui eu amassei. É mesmo? Aqui, Keno, mas você tem 4? É. São 4, né? Eu tô pronto. Ó. Falta mais 50 segundos, se vocês quiserem desistir, não tem pra trás. Eu sei, 2 anos de intercâmbio, eu sei ler aqui, ó. Não fala, quase que você falou. Ó, então tá bom. Então, o timer já saiu da tela que vocês acabaram se antes. Se o Keno prometer que ele não vai voltar aqui, eu falo o que eu peguei. Não, aqui acabou. Aqui acabou. Tá bom. Então, eu vou com o Keno ali. Vai lá. Pra descobrir o que o rapazinho fez. Eu tô louco pra ver junto, posso ir junto? Pode vir. Pode vir. Zerinho, eu Keno, não fala sei. Você não quer que eu fique aqui? Eu não sei o bugra, não. Pode ficar aqui, vou dar uma aula antes pra você. Antes de abrir, o que é isso aí? Eu acho que isso aqui é chocolate em pó. Olha a pronúncia. É um chocolate em pó. Aqui. Chocolate em pó. Tá escrito em búlgaro mesmo. Pode mostrar. Mostra ali, mostra, pessoal. Olha lá. Olha pra você ver. Coisa de louco. Dá pra ver. Em pó ainda tá escrito, em né? Pó. Aqui, em pó. Isso aqui é pó. Pó. Em pó. Ó, não, mas vamos abrir isso aqui pra descobrir. Pode ser? É. Opa. Olá. Nossa. Isso é chocolate? Deixa eu ver. Café. Nossa, é em pó, não deixa de tá ser chocolate. Café em pó, mano. Não, tá, ó, deixa, eu fiz intercâmbio, não tá escrito café em pó. Tá escrito... Tá escrito é o seguinte, você mostrou aqui, ó, café solúvel. Ah... Mas tu tudo bem. Que tu pegou mesmo. Também o café... Mas eu sabia que era café. Ah... Tá legal. Então, deve ser um... Cara, pode ser um brigadeiro búlgaro. Legal. Ele abre o segundo aí pra gente. O que é isso aí? Aqui, que como aí? É que abre esse aqui? Com a mão, né? Vamos tentar, Zerinho. Não, mas diz pra mim o que é antes. Eu acho... Ah, lembrando que assim... Eu acho que pode ser um granuladozinho escondido na latinha aqui pra disfarçar nós, nossa, né? Nossa, mas que granulado é esse? Não, confia no teu pai. É mesmo? É, ué. Nossa, acabou o brigadeiro. Fechou que tem um líquido aqui. É. Nossa, eu não vou ficar aqui. Isso, nossa, olha o cheiro. Eu tô dando licença, viu, gente? Aqui já tem... Você que se vire, campeão. Eu não sei nem abrir isso aqui. O problema é seu. Nossa, ele pegou... Ai. Cara, que isso, velho? Cara, você pegou... Eu não vou cheirar isso não, que eu não como carne. Cheira aí, me diz. Não dá pra cheirar não, mas é alguma coisa que... É sardinha? Mora no mar? Talvez. Eu acho que é sardinha. Vamos... E tem que usar, né? Tem que usar. É atum. Atum, meu fechou. Meu conhecimento de peixe aqui. Pode abrir a outra aqui, ah, então? Ah, pode abrir. Nossa, esse adoro. Eu acho... E pode ser uma manteiguinha pra gente dar aquela... Mas você não conhece muito de culinária, né? Opa, leite condensado, tá claro sem. Claro que é leite condensado. Manteiga na lata? Ah, eles colocaram isso aqui. Tá bom, então tudo bem. Leite condensado, todo mundo conhece. Mó delícia, inclusive. Não precisa abrir não. Deixa que você... Deixar só a pontinha, né? Só a pontinha. E o último ali, pra gente? Quase deu reggae, né? Vamos ver aqui. Você vai ter que... Ó, isso aqui veio uma embalagem dentro. Ó. Tá. Nossa, irmão! Que é isso? Eu acho que isso aqui é açafrão. Joga um pouquinho aí pra gente ver. Nossa, irmão, é curry. É o quê? É curry. Cara, é um tempero. Curry é amarelo? Um tempero. Não, um temperozinho de carne. É curry eu acho. Ou açafrão? Temperozinho de carne. Nossa, não é tão de carne assim. Mas, não. Cara, pensa comigo. Se a gente colocar o atum, o café e esse tempero, dá um brigadeiro. Você vai fazer o quê com isso aí? Um brigadeiro. É mesmo? É. Vai sim. Isso é chimichurri, cara. Olha só. Vamos lá que eu vou com você. Desculpa. Você tem um problema. Talvez. Mas que não é o maior dos seus problemas. Você vai ter que fazer um brigadeiro com atum, café leite e esse condensado. Negócio aí. Mas sabe qual que é o maior problema que você vai ter? Você não sabe fazer brigadeiro, campeão. Mas não é só misturar tudo? É sim. Vamos ver aqui com o nosso vamos ver o que a Bulgária separou pra também. Você. Por favor, beleza. Vem. Ele pagou de malandro ali comigo. Isso aqui é café solúvel, não tá em pó. Obviamente, eu abro pra vocês e provo que é café, todo mundo. É, porque viu ali, né? Café. Inclusive, café. Esse aqui é extra forte que eu pedi pra eles. É, olha legal. Aqui, ó. Obviamente. Ah, você pediu. Olha aqui, ó. Ó, café solúvel, 500 ml. Falou. Legal. E aqui tá o pó que a gente precisa. 500 RP, o negócio vai rapidinho. 500 RP. Isso aqui, obviamente, o leite condenado, né? Ah, tá. Você pegou igual? Beleza. Leite condenado. E olha como ele já tá falando comigo aqui, saindo aqui, ó. Tá vendo? Ideia. Ele te conhece. Sim, leite compensado. Ele lembra do seu tempo na Bulgária. Isso aqui é a grana que tá anulada. Ou seja, é o granulado. É o granulado, a grana anulada. Mostrando pra você. Joga aqui um pouquinho na bancada pra gente, então. E eu snipei. Claro, você fez. Você fez. É a leitura, né? Hoje em dia, leu, aprendeu. E esse aqui, ó. Quase me enganou porque a caixa é igual. Eu sei que é esse aqui, tá? Mano, mas o cara esperava ver manteiga na lata disso aqui. Nada a ver. Manteiga aqui, ó. Manteiga aqui, ó. Nunca foi no mercado fazer compra, não? Nunca. Em búlgaro, nunca. Mas no mercado. Nossa!
Isso aí eu tenho certeza que é manteiga. Se não for, eu dou um mortal de escosta aqui dentro. Agora! Vai dando, agora. Vai dando mortal pro seu pai, vai, então. Vai que eu vou. É manteiga 100%. Tome! Tome. Parabéns, você mandou bem. Obrigado, você mandou bem. Eu fui, já fui pro Bulgário também. Um brigadeiro de café. Brigadeiro de café. Que eu preparei pra vocês do meu legal. Negócio. Vamos lá. Keno, você, irmão, vai... Apela pra criatividade, fechou? Fechou. Fechou? Vamos. Pensa aí na apresentação... Posso apelar, Keno? Posso pedir no ponto pros universitários? Chat, o que o Keno faz, mano? O cara tem atum... O tempero amarelo, que eu vou falar que é curry, mas eu acho que depois eu vou ler bastante no Twitter da galera falando que não era. Café solúvel e leite condensado. Posso falar? Bota só o leite condensado e o resto de apresentação. É uma boa. Tô brincando, não pode, tem que usar tudo. Toma. Bom, quanto tempo vocês vão ter? Eu sei, se eu não sei... Eu sei. Vai... Nove minutos é o que vocês vão ter. Olha só. O timer tá na tela? Tá na tela. Então, antes, deixa eu só lembrar o chat de uma coisa. Tá. Chat... Lembrem-se que vocês vão ter um papel muito importante nesse desafio. Nos últimos 5 minutos, vocês vão poder mandar bastante emote ou do bicho da preguiça, ou do tornado, pra deixar o negócio mais rápido. Fechou? Timer tá na tela. Em 3, 2, 1... Vambora! 9 minutos. Tem que ligar o fogão, né? É importante. Meu Deus. Cara, vou começar colocando o mais normal que eu achei, tá? Posso fazer um pedido pra você? Senta aqui. Eu não consigo abrir, peraí. Senta aqui. Ah, tá, abre. Vou colocar. Pode colocar. Mais pode normal. Colocar, pode colocar. Ó, oh, bonito. Aí, pronto. Pra mim, acabou. É, pronto, brigadeiro, acabou. Você não gosta de chocolate branco? Gosto. Então. Mas não foi. É chocolate, isso é leite condenado. Mas se aquecer ele depois resfriar e ficar no formatinho. Ah, você vai temperar o chocolate, sabia? Aquecer e resfriar? É. Então. Pode vamos... fazer um pedido pra você? Senta aqui pra claro. Mim. Senta aqui. Senta, aqui? No chão, senta mesmo. Pode sentar, senta. Agora chora um pouquinho pra mim. Você não vai fazer nada com isso, Keno. Eu vou tentar, eu tenho que tentar. É isso aí. Eu tô sentindo um cheiro se queimado, cara, tá? Se o cara ganhou um ponto com uma miniatura de chupa-cabra... Eu tô sentindo um cheirinho de queimado. E você, vai fazer o quê? Um brigadeiro de café? É? Cadê a manteiga? O fogo tá botando. Calma, cada um que faz o seu. Foi tá mal, fazendo. Foi é, mal, tá me tirando? Foi mal. Aqui é o fogo baixo, inclusive eu preciso agora. E você pensa que você acha que vai dar certo, na moral? 100%. Como é que você sabe que o fogo tá alto ou baixo? Porque aqui não eu tenho indicação fogo? Dos marcadores, aí confia em mim. Ah, isso legal. Aqui é a eletricidade que transmite o calor através da tecnologia. Tecnologia, né? Ó, manteiga, pera uma lata de leite condensado, né? Coloca um tanto de manteiga, mas um pouco. Mais um pouco? Pra, ficar... pra que você põe a manteiga? Fala pra mim. Porque a manteiga, ela solta a gordura, é a famosa redução, né? Reduz a mangueira, ela solta aquele nitrato. A mangueira? A gente solta a manteiga, ela solta aquele nitrato de potássio. Ah, que faz a reação do químico. Que dá a reação e quando esfria ele dá um negócio legal. Ah, fica bom. E o granulado é depois? Depois. Legal. Depois. Avisa, faltando 30 segundos, você me dá um negócio. Fechou? Fechou. Você quer que eu apresente pra você aonde? Pô, tá subindo um cheirinho de brigadeiro aqui, quer ver? É mesmo? É. Eu vou, mas deixa eu só fazer um comentário aqui. Que você sabe que eu sou dois aninhos de França. Dois o quê? Dois aninhos de França que eu fiz. Eu esqueci de misturar o chocolate, não, talvez. Não, você botou muita manteiga, Zero. Muita. Mas é que eu gosto do brigadeiro durinho. Não, então fechou. Tá bom? Você que é o chefe. Obrigado. E já vai jogar aí sem antes... A colher da minha boca aqui, ela entra, ela vai... Ninguém tá vendo rápido. Tá vendo, na verdade, né? Mas, gente, passa pano pra mim. Uma. Você tem mais colher, não? Essa eu é a única... Tem mais. Porque a apresentação apresentar... hoje vai ser diferente. Ah, não, eu coloco pra você. Vão ser três colherinhas, fechou? Eu acho que você tem a colher aí embaixo, se eu não me engano. Não, eu tenho. Tem? Tá, fechou. Tranquilo. E você, hein, Keno? Não, tá indo aqui, confia. Cara, tá é porque verde. Tem que... Não, tá... Tem que aquecer pra poder misturar, pô. Você já botou o café? Já, mas só um pouco, né, pô? Tem que botar mais pra ficar na cor, né? Cara, tá parecendo... Sabe o que estão falando? Tá parecendo concreto. Ó, é legal. Ô, doutora Morgana, a casa tá precisando de reforma, não? Não que eu... Ó, tá... Longe de mim julgar também. Alvenaria, né? Mas se tiver precisando, a senhora me avisa, fechou? Nunca precisou de fechou. Reforma. Fechou. Não, mas se até precisar... Porque... Eu adoro concreto. Ela adora concreto. Ela adora concreto. A gente deveria chamar ela pra voltar. Ó, vamos lá. Chat, lembrando que nos últimos 5 minutos vocês vão decidir se eles vão ter mais ou menos tempo. Falta mais ou menos aí uns 36 segundos agora, Snipei, pode ver. Na moral? Aí, na moral. Pra acabar? Não, vai pra entrar os últimos 5 minutos.
que pode ser mais ou menos do que 5 minutos. Ou menos é mais, né? É, menos é, ai, menos é mais. Agora, lembrando, o elemento especial. Até a música muda, tá? Até... Nossa... Ai... Ai... Ó, oh, mais 15... Ah, ele botou tudo! Ele botou tudo! No final, oh, tu chat, vai entender. Daqui 10 segundos, vocês vão poder decidir se eles vão ter mais ou menos tempo. 4, 3, 2, 1... E mandem emotes! Ou então o gira-gira o tornado. É o bicho da preguiça e o furacão. Por que que furacão, né? Porque ele fura o cão, né? Mas que cão foi furado no Nossa, e o cheiro aí, tá legal? Não. Ó, tá sim, tá sim. Sem piada. Brigadeirinho de café vai ficar da hora. Açúcar, tempero e tudo que é de desgraça. Sem sacanagem, tá com cheiro de comida de cachorro, bro. Falei pra você... Não, é brigadeiro. Brigadeiro, né? Acho que eu preciso de mais leite condensado. Ó, você sente o cheiro aqui, não? Parece que a música tá ficando mais devagar. Ô, gente, vocês estão de sacanagem comigo, vocês estão deixando mais tempo pra eles. Boa, chat, acelera boa, isso aí. Boa. Não, acelera isso aí, mais rápido. Ó o furacão. Cara, restaurante bom demora a comida. Tá ficando lento. Olha, aqui tá um tio, tá? Nossa, calma aí, dá um. Ah, chama. Tá ficando mais... Tá mais rápido a música, vamos? Nossa, olha só a minha bunda do jeito que mexe por causa da música. Vamos. Que coisa feia, misericórdia. Chat, mais 4 minutos pra vocês mandar. 3 minutos, na verdade, tá? Mais 3 minutos. Vocês viram o anel? Tô com 2 anelzão, tá? Depois você me dá um anel pra mim. Fechou? Tá ali atrás, minha vez. Ó, gente, vocês estão deixando mais lento, mais rápido, gente. Deixa mais ligeiro. Mais ligeiro. 3 minutos e 45 pra vocês. 2 minutos e 45. Chat, deixa mais ligeiro. Vamos. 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 2 e 10. 2 minutos tá e 10. Tá chegando no ponto aqui. Tá dando ponto? Tá. É o ponto da argamassa, né? É. 1 minuto e 35. Vamos, chat. Deixa mais rápido, chat. Brigadeiro Fox. Deixa mais rápido, gente. A música tá ligeira aqui. Ó, na moral, olha isso. 1 minuto. 1 minuto aqui. Zero. Nossa, o seu ficou legal, você quer curtir comigo, não? 1 minuto acaba total? 1 minuto e pouco. Cara, o brigadeiro tá bufando. Cara, mas a hora que acabar, eu posso colocar na colher ou não agora? Porque tá quente. Porque tá quente. Não. Coloca no pratinho, pega o pratinho embaixo. A apresentação pode ser quando terminar. Fechou? Mais 30 segundos. 30 segundos. Tem um pratinho bacaninho. 15 segundos. Os 15 segundos estão passando rápido, né? Ó, tem que desligar o fogo, hein? Tá. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! Acabou! O fogo. Desliga o fogo. Não, relaxa que a temperatura ela vai... Pronto. Dá-lhe, dá-lhe zero. Desligou. Desligou. Tem nada comigo não, Vamos lá. Nossa. Ô, doutora Morgana, investir no ar-condicionado, às vezes que não é ruim, tá? Com todo respeito à casa da senhora. Gosto do concreto? Vamos lá, vocês têm as colheres aí embaixo, tá? As colheres em cima. O prato tá embaixo. Pode ser que esteja em cima a colher. Dá licença, viu, filho? Vou pegar a colherzinha pra estar apresentando pra você. Você quer três colherzinhas? Três colherzinhas. Ô, doutora Morgana, fala pra mim uma coisa. Quem que vai ser o felizardo aqui que... Ó. Nossa. Leia sua ficha, que você tem todas as informações. Vou procurar, calma aí. Toma, de graça, tá? Meu Deus do céu, aqui, ó. Mas me deixou um monte de ficha, doutora Morgana. Falei Achei. Que o negócio tá nas fichas. Achei. Você sabia, você tem... Ele ó, sabe de coisas, tá? Eu não sei se eu vou quebrar alguma regra. Virar isso aqui no prato e do prato fazer a colher? Posso não, Morgana, minha amiga? Minha amiga? Tá, ô Morgana, calma que a comunicação sou eu e ela, fechou? Eu acho que a gente coloca as três colheres... Com o negócio no prato e coloca lá, né? Ela deixou. Gente. Se você conseguir. Posso ler aqui rapidinho? Habitando o bucólico gramado do quintal, o elfo gótico das montanhas é uma curiosa e cosmopolita combinação de características exóticas. Tudo bom, seu elfo? Tudo bem? Ó, que gostoso! Ó, oh, que gostoso! Pode colocar no prato? Pode colocar. Ô, Zero, vai fazendo aí o negocinho? Ó, tô aqui, ó. Coloquei no prato, coloquei olha o grano. Olha que delícia, seu grano. Granuladinho. Meu pegote, corre pra você ele. Você pega bem, amiguinho? Ah, tudo bem? Como é que tá? Não fala, não é muito de falar, né? Não tá afim. E esse aqui, seu? Ó, vem sentir o cheirinho. Ó, que... Legal, né? Tu vai provar isso, né? Ô, seu elfo gótico, você tem um apelidinho ou não? Não? Emo? Emo, não? Nada a ver? Vamos lá, bota nas colheres que a gente vai levar ele pra mesa, tá?
Nossa, que delícia! O elfo tá com tempo, gente. Pô, se você puder adiantar aí o elfo tornando o relógio dele. Tá. Só uma colher só, só uma colher só. Faz só uma só. Uma sozinha? Só uma só. Faz tá só bom, uma só. Tá bom, tá bom. Faz só uma só. Nossa. Posso levar ela lá, não? Pô, posso dar uma dica pra você? Usa o temperinho de granulado pra dar uma coloração mais interessante que esse verde. Ô, ô, tô com dó do quê? Não quer dar um pouquinho de granulado pra ele? Não. Não quer, não? A doutora Morgana não deixa, tô não. Tô levando lá, hein? Dá licença. Pode levar lá. Já comeu o brigadeiro? Conhece brigadeiro, seu El? Ah, não. Conhece brigadeiro? Legal, né? Já comeu brigadeiro de atum, não? Não, mas vai comer hoje. Vai. Vai. Tá achando... Aqui, ó. Ai, que negócio doido. Seu El. Meu Deus do céu. Seu El. Ô, vai ficar na criticância com o meu brigadeiro? Seu El, eu preciso que você experimente os dois. Se tu comer hoje isso aqui, tu morre, filho da peste. Morre. É o elfo bucólico, não morre por nada, ah, bicho. Cara, já tá de café, tá? Experimenta. De café. Café. Não vai experimentar? Só o cheirinho? Só o cheiro. Então vocês vão comer de vocês, que eu não quero saber. Já ouviu o ditado que o cheiro de... Não julga um livro pela capa, pois seu elfo. Eu como o meu de boassa. É mesmo? Sem problema nenhum. Ó. Ó lá. Tá, que, talvez queima a língua um pouco, vai ter tranquilo, viu? Sopra. Deixa o olfato virar o sabor. O ar entra, ele esse sai. Esse aqui vai sentir todo o tempero. Isso. O ar entrou, saiu. Nota 8! Nota 8! Nota 8! De 10, 8 de 10. Sabe o que fala, sabe o que fala. Olha só, a gente não sabe se o gosto do elfo é um negócio diferente. É, ele é de outra realidade, então... É. Vai que agrada. Olha, que gostoso! Que quindim gostoso! Ele tá experimentando. Você viu? Três! Como assim? Pelo menos não foi zero! Cara, mas... Não foi eu, né? Parabéns, zero! Até parece, tem cor de brigadeiros ali. Mano. Comeu? Agora tu come o seu. Não. Mano, dá uma brigadinha. Na moral? Na moral. Se eu comer, o show acaba. Na moral. Se você comer, você ganha um não ponto. Não tô zoando. Se você comer, você ganha um ponto. Tá me tirando? Não. Keno. Não. Se você comer, você ganha um ponto. Deixa eu acabar, você vai ganhar. Se você comer, eu dou um ponto meu pra você. Não. Olha, ele troca. Não, chama a vinheta, professor. Não, chama a vinheta. Bom, gente, o que não quer... Eu vou dar um cheirinho de 6 anos, tá medindo, não? Não, pode cheirar, mas... Vinheta! A gente volta já já. Come um, tu morre. A gente volta já já. Nossa senhora. De volta com o nosso Fanta Monster Chef. Nós temos aqui, a gente deu a chance pro Keno, tá? A gente deu a chance, Keno, mas você não quis, portanto, 0 pontos pra você. Cara, eu peguei muita desgraça nas latinhas, não tinha como. Sabe que horas que o Keno perdeu? A hora que ele pegou isso aqui e esperava vir. Manteiga, não é? Tá. Chocolate. Ó, e mais um pontinho pro zero, então a gente tá aqui, 3-1, hein, seu Keno? Pô, rapaziada, 3-1 é escolhamos já. Porra! Brigadeirinho legal, o seu nem tanto. Mas vamos fazer um negócio um pouco mais fitness? Vamos. Vem aqui comigo. Vem aqui também. Eu também, dá licença. Conhece aqui, não?
Salada? Saladinha, salada. O que eu vejo aqui é o cheiro da saúde. O cheiro da saúde. Entrando nos meus corpos. Come salada desde pequeno ou não? Desde sempre. Nunca teve problema? Nunca. Você? Cara, tranquilo. É mesmo? Até gosto. Conta um pouquinho da sua rotina de alimentação pra mim, é boa? Cara, sim, cafezinho balanceado ali, já começa a live cedinho, 8 horas. Um brigadeirinho de atum. Não. Não? Não. E aí, tipo, já espero o almoço, almoço com a galera do chat mesmo, assim, ó. Bom. O pessoal almoçando lá, eu aqui, a gente conversando, vamos, rapaziada, volta pra gameplay. Tem aquele cafezinho da tarde, aquela janta balanceada, vai dormir porque no outro dia começa de novo. Então, tá tranquilo. De vocês, chat? Estão comendo bem recentemente? Tão legalzinho? Porque eu sei que o meu amiguinho aqui não tá tanto assim, não. Conta pra mim. Eu tô pesando 200 gramas com a roupa molhada. Bota fé, 200 gramas. Fala aí, sua rotina de alimentação? Acordei, porquei um copo de leite na cabeça. Uhum. Tomei meu copo de leite. Fui almoçar na casa da minha mãe, 1h30 eu chego pra voltar pra casa. Legal, comidinha da mamãe é boa, né? 2 horas reunião, voltei a maitar e comi... Eu também já tive este peso. Ah, já? Meu caro. Ah, é? Tá pesando um pouco mais hoje? Aí, tá vendo? Ela gostou de... Meu caro, não amiga deixa ela ouvir, minha. Mas é dentro agora, do potinho do crematório. Estou um pouco fora de forma, meninos. Entendi. Entendi. Pode continuar. Tá bom, tá bom. Onde eu tava mesmo? Do vai da almocei, mãe, voltei, comi meu pão de queijo. De noite jantei, já tô em live também, como na frente da live. Deu-lhe. É isso. Bom, tá legal, tô comendo bem, na real. Suco de beterraba, inhame, vou verduras. Falar um negócio que eu tenho um problema. É isso. Eu sempre tive problema de comer salada. Na moral? Uhum, eu acho que uma galera do chat também. Hoje nós vai resolver o seu problema. Hoje nós vai resolver o meu problema, por quê? Como você sabe? É, sei lá. Gatilhei aqui, né? Senti. Hoje, o nosso desafio é dar um pouco mais de personalidade pra salada. Fazer uma cara, se é que vocês me entendem. Olha só o nosso palhação aqui, a nossa referência. Boa. É, tá? Mas vocês estão achando que vocês vão o quê? Pegar a faquinha, pegou... Não. Não. Nosso desafio vai ser diferente. Tá. Que tem na mesa além da salada e das guloseimas? É o negócio, o isso aqui, o C, como é o nome? Foice. Ah, foice. Foice não voltou, né? Segura aí pra mim. Posso segurar? Tem um machadão, foice. Machadão aqui. Machadão. E um sabre. Espadinha de... Trabalhei cortando carne com isso aqui. É mesmo? Sem terreno. Já usou isso aqui alguma vez? Samurai? É. Lutei era um machadinho um já. É? Machadinho e machado? Já. Cortava sim. Lenha pra já? Colocar na fogueira. É. Qual que você mais sabe usar desse aqui? Desse aqui? É. A foice. A foice? Aham. É. Você se deu mal, tá? Por quê? Você acabou de dar uma informação um pouco importante. Mas eu também gosto muito do machado. Ah, é? Você botou fé nisso aí? E também tenho uma experiência bem legal com os samurais. Entendi. Mas por quê? Qual que é o problema? Ah. Você aí, chat, vai poder escolher qual desses eles não vão usar. Ah, não? Ou seja, o Zero entregou um pouco porque ele tem experiência com foice. Tentou jogar aqui pro machado pra tentar enganar vocês, mas não engana não, tá? Então a gente vai ter uma enquete agora. Nosso mod vai estar abrindo aí a enquete. E vocês vão escolher qual desses vocês não querem que eles usem. É. Gente, por favor, deixa eu ficar com a foice. É. Na moral. É. E esse espada, esse... Isso aí? É. Não, isso aí luta, né? Aquele negócio coloca um capacetinho com uma cordinha, com uma... A votação vai rolando, tá? Machadinho vai rolando a votação. Ganhador. Ó, deixa eu explicar o que vocês vão fazer. Tá. Então, utilizando um desses utensílios, vocês vão ter que fazer uma salada. Suave. Uma salada com uma cara, com uma personalidade. Cadê o azeite que eu não tô vendo? Inspirada nesse palhacinho que a gente tem aqui. Tá bom. É. Tá bom. Tem medo de palhaço ou não? Já tive mais. Hoje em dia, fecho com eles até um pouco. É mesmo? Aham. Uhum. Ah, aqui e você? Não, de boa, de boa. É tranquilo? Gosto desse palhaço. Me lembra depois quando eu falo pra vocês. Tá bom. Deixa comigo. Como é que tá a nossa votação aí? Qual que é o seu B.O. com a salada, que você não gosta? Não? Não gosto. Não gosta? Só não desce. Tá bom. Ó, aparentemente já temos o resultado da votação. Já temos? Já. Ah. Deixa eu colocar aqui de volta. Toma. É o seguinte, você pediu e te ouviram. Você vai ter sua foice, talvez. Porque o que sai é o machado. Yes, vamos. É. Vou até esconder ele aqui, fechou? Vamos. Segura tá aqui, maluco. Aqui, ó. Tá bom, guarda aí, guarda aí. Vocês não vão usar, não. Tá bom. Mas e aí? Como que a gente faz? Cada um escolhe um? Para o ímpar, na amizade. E se eu jogar uma moeda? Você não tem a moeda. Não tenho? Não. Não tem nada. Não tenho? Toma! Mano, uma coisa que eu quero combinar só. Eu gosto de coroa. Posso combinar? Pode ser a coroa? Eu? Você quer ser a coroa? Eu. E aí, vai ficar? Então você é a cara, fechou? Que eu não tô ligando muito pra você não. Você é coroa, fechou. Certo? Eu vou jogar aqui na bancada. Tá bom, joga pra ver. Vou jogar aqui. Ah, que medo disso aqui. É. Ó, pode jogar? Tá pegando aqui? Vou esperar a câmera chegar aqui em nós pra ver o resultado. Tem o jeito que ela vem. Que eu não pôr ninguém pra roubar, né? Tá cara. Coroa. Coroa. Cara. Ó, 3, 2, 1. É. Coroa. Coroa. Coroa.
ganhei, Zarinho. É, talvez da próxima você escolha um pouco melhor, fechou? Eu não tenho essa moral? Não. E você tem a moral de mudar minha coroa? Não. Keno? Então. O que, que eu vou dar pra você? Fala. A opção. O que, que você quer usar? Não, eu já vou de espadona. Foi, se não volta mais? Não, foi sim. Ah. Ele deixou, vou deixar ele na zona de conforto dele. É mesmo? Pô, e a lavagem cerebral é uma coisa de louco, né? É que mesmo. Eu implantei a ideia desde o começo e o que eu queria era isso aqui. Bota moral ou cosseno? É, tá vendo só? Olha só, e pra acompanhar, vocês vão ter que servir Fanta pra gente. Fácil. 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 Fechou. Mas tem um detalhe. Com gelo seco. E cadê ele? E cadê o gelo? Aqui, ó. Não toca. E é seco tá, mesmo. É seco. Que coisa de louco. É, não tá molhado. Entendeu? Achei que fosse coisa de filme. Só pode ser apresentado o prato que tiver nossa Fanta Mistério com gelo seco. Tá bom. Fechou? Fica com o pai. Então, ó, vocês podem pegar e usar... Quer levar a bandejinha pra servir? Vou querer levar o resto inteiro aqui. Do lado. Eu vou guardar minha espadinha de Grayskull aqui, tá? Verdade. Ó, aqui. Por favor, coloquem a luva agora. Na mão certa. Mas é claro que eu vou colocar. Fechou? Minha luva. Eu tenho tempo pra pegar as coisas ou posso pegar já à vontade? Vai ser no tempo ou já? Tempo, o tempo do desafio é de 5 minutos é o tempo que vocês têm pra tudo. Pra pegar os ingredientes, pra fazer os ingredientes, ué, pra servir a Fanta com gelo seco, tá? E o timer já tá na tela. Mas já? Tá valendo em 3, 2, 1, já. Um ponto tá valendo no nosso campeonato, hein? É sua chance, Keno. Bora. Tô precisando me recuperar, né? E olha só, se vocês esquecerem a Fanta de vocês com gelo seco, eu vou ter que anular. Tá? A Fanta não é essa aí, não. Eu não sei se vocês perceberam, mas em cada uma das bancadas vocês têm dois utensílios de vidro. Tá? Só a lata de Fanta mesmo que eu não tô observando. Não vejo, mas a gente descobre. Tem do lado. Tem, vai ter... Ah... Não tem do lado. Acho que vocês vão ter que ir pra conversa, vocês vão ter que ir pra... Olha! Cuidado, hein? A maestria que eu sei fazer isso aqui. Ó, larguei, peguei. Ó, ó. Ó. Isso aqui é um gramado no jardim. Calma aí, dá licença. Bom, vocês disseram que não tem medo de palhaço, né? Ah, qual que é essa história? Eu tenho. Não, vou deixar, mas logo menos eu conto. Na moral, não fala comigo agora. É? Sai, vai embora. Tá focado? Tô. Ó. Quer falar comigo, né? Quer falar? Eu falo comigo, vai. Vem é? Cá. Bora. Eu vou te contar então a história que eu tenho com o palhaço. Vai conversando aí, tá? Pra vai caramba, eu vou te contar a história. Vou aproveitar que você tá fazendo aí. Eu, quando menor, tinha... Você tá... Você sabe usar, né? É que você tá usando ao contrário. Mas que no seu aqui... Tá vendo? Não pega, não corta? Vai ter que... É realmente desse jeito mesmo que você vai ter que usar. Eu gostava de apertar a campainha dos apartamentos, certo, aleatório no meu prédio. E aí, tinha um rapaz que morava no 8º andar, nunca vou esquecer. Nossa. Morgana, calma, Morgana, menina. Não é Morgana, não, é ele. Ah, não é não? O negócio tá virado. Ai, toma. Cara, lembra que a salada é só com o que tem ali, não é pra botar o dedo de vocês também. Enfim, uma vez fui tocar a campainha do rapaz. Certo. E ele tinha um quadro no hall do andar dele, tinha um quadro de um palhaço, assim, de perninha cruzada, apoiado numa bengala. Fechou, toquei a campainha, demo risada, criancinha, não sei o que lá. Um tempo depois, volto eu pra apertar a campainha. Tá. O palhaço não se mexeu? Quem? O palhaço do quadro dele. O palhaço não tava mais apoiado na bengala, ele tava com o guarda-chuva aberto. Desci chorando. Cheguei na portaria, que eu tava, era sexta-feira, eu tava sozinho em casa. Cheguei na portaria, o porteiro viu que eu tava chorando, perguntou o que foi, eu expliquei pra ele e ligou pra minha mãe. Mãe, você sabe como é que é, né? Vai deixar eu ficar com medo de palhaço? Não vai. Minha mãe foi na casa do cara e falou assim. Aê, doidão. Não, falou na moral. Pô, meu filho, porque não sei o que lá, não sei o que de palhaço e tal. O cara não era artista e pintava quadro de palhaço? Ô, e mano, aí... eu sou amigo seu pra caramba. Posso falar que não ouviu nada da minha história? Eu não ouvi nada, né, que você falou, mano. Não vai prestei ficar, atenção em nada. Vai ficar jogando amizade na pista aí, tá... O que? Não prestei atenção. Caguei porque ele falou. Eu tentei te ajudar. Eu tentei atrapalhar ele. Não, tá? Mas eu tá acho focado. Que você não... Nossa, que cheiro bom. Não é? Ó, mais 2 minutos. E sabe um negócio que eu não vi? Que a Fanta de vocês estava aqui o tempo inteiro. Cara, aqui, tava disfarçada. Que mistério. Ela tá... Eu tentei, não tem como. Deu pra ver que botar a mãozinha. Nós tentamos resolver, não teve como. Obrigado aí, a doutora Morgana deve ter colocado pra nós. Gente fina. Ah, não, sei que tem mais alguém nessa casa aqui que eu não sei. Ah, deve ter eu sido Ju. Eu adoro Fanta Mistério. É mesmo, doutora Morgana? Eu também. Olha a minha aqui, ó.
É, o tempo inteiro comigo. E aí, Zé? Essas mãozinhas são dos meus ajudantes. Ah, criatura. Mate, olha aqui, quer ver essa mais cena um aqui? Mais um minuto aqui, deixa eu ver. Você não quer ver é essa assim, cena? O vidro é pra ajudar pra colocar o funil, ai, cara. Ai, meu Deus. Eu não devia ter dito olha aqui, isso. Ó, não, ó, agora cá. Você vai fazer 100. Você não sabia, eu vou fazer eu 100? Vai fazer 100. Ó, não, na moral. Todo mundo precisa ver isso aqui, dá licença. Vem cá, vem cá. Tô brincando. Pode usar, não, pode usar aqui. Posso usar pode meu funil? Usar, pode usar. Dá licença. Usar. Olha aqui, ó. Olha como é que vai. 55 segundos e vocês têm que servir isso com... Vai valer. Ó. 55 segundos, agora já tem menos. Ó, 10 segundos. 45 segundos. Aquele negócio da areia que vai descendo em quanto tempo? Ups, o Keno, não esquece da Fanta. Vocês têm mais ou menos 30 segundos aí, Keno. Ó o gelo seco. Não, bota de cabeça pra baixo pra não cair. Vai rolar. Boa. Tudo bem. Foco aí. É, não põe o gelo seco com a mão. Mais 20, 15 segundos, hein, pessoal? Olha, que tá borbulhando bonito! Mais uia, um pra pegar o charme. Mais um pra pegar o charme. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mão pra cima. Mão pra cima, quer dizer, você não solta isso aí, não. Entendeu? Pode botar a mão pra baixo. Muito bem. Vem comigo aqui. Vamos lá. Já sabe, né? Vou levar por partes, tá? Pode levar por partes. Dá licença. Pra não dar problema. Eu vou estar arrumando aqui daqui a pouco. Mas ficou meio xoxo seu gelo seco, hein? Não, é, mas doutora tá... Doutora Morgana, ele pode colocar mais um gelinho seco pra ficar um pouco mais interessante, não? Puxar. Amo fantamistério com gelo seco. Ela ama. Salvo. Ela gosta, tá? E quem que vai ser o saradão? Porque pra comer essa salada aqui tem que ser um cara que gosta. Que vai julgar isso aqui, doutora Morgana? Aí está ele. Criatura gosta de tomar banhos de sol para manter a pelagem reluzente e saudável. Seus outros hobbies incluem palavras cruzadas. Tem cara mesmo. Assustar criancinhas. Quem que é? Além de fazer... Tudo bom? Tranças... Não? E médias californianas. Amiga! Tá demais! Foi no cabeleireiro, né? Solta mais pelo que o Mufasa, assim. Tudo bem, amiga? Tudo bom? Tudo bom. Mas pelo que o Mufasa? É mesmo, eu vou estar pedindo só pra senhora... E agora? Solta um pelo, né? Solta um pelinho. Não, hoje em dia é normal. Ó, vem comigo aqui, ó. Zero, por favor. Por favor. Explica pra gente. Conta aí. Maximalista, sabe? Quando tem bastante informação, estamos trabalhando com essa estética agora. Aqui é a cabeça do nosso palhaço. Esse aqui é os olhos dele, que ficam um pouco abaixo. O nariz, a boca que tá no relevo, porque ele vem e ele faz um L assim, ó. E aí depois aqui, a gente tem a estrutura que vem por cima dele. Aí a gente usamos o alface crespa pra fazer o equilíbrio. Colocamos a Fanta Mistério, subiu o morro da Bassa Avenida Fumaça. Bota mais um gelinho seco pra nós, então. Eu, agora que eu ponho. Pra dar o tchan. É, pra dar o tchan. Isso aqui chega, pesa 66 quilos. Pesa, eu tenho uma panelinha dentro pra fazer feijão lá em casa, acredita? Olha, e borbulha, tá? Não, ele vai vir, ele vai subir, ó. Calma. O meu tá até agora, hein? Mais um pouquinho. Ó. Gostou? Como que é seu nome, criatura? Peludinho. Peludinho, Peludinho. Capitão Caverna. Ó. Tá legal. Tá bonito, tá né? Tá vendo só? Gostou? Ô, Keno, pode defender o seu enquanto eu pego um gelinho seco pra você botar pra gente? Justo. Saca comigo. O que você fez, Keno? Aqui. Não tem. O monstrão. Com a cabeça um pouco ressaltada, né? Que esses monstros estão assim. Tem uma boca um pouco inchada aqui, que ele fez uns procedimentos. E ainda tem um queixinho escondido aqui embaixo. Então, muito cabeludo. Mas com aquele calvão de cria. Tem que ter o calvão, calvão de cria. Calvão de cria? Calvão de cria. Mano, entendi que é um negócio redondo. E quem nunca, né? Calvão de cria. Tá chegando aí. Eu super traria um gelinho seco pra você. Gostou? Mas acabou o gelinho seco. Tem no meu. Não tem mais. O seco. As coisas somem do nada aqui, né? Hoje em dia. Vamos lá. Pode tocar? Dá licença? Dá licença. E aí? Fala pra mim. Opa. Você veio aqui, você tem um objetivo aqui, né? Que é julgar. Aí não adianta também ficar por aí passando. Já? Tá falando sério? Nossa!
uma criatura eloquente e decidida. É a primeira vez aqui no programa, tá? Peraí, não pode nem ver. Complicado. Aperta minha mão, não quer? Ah, oh. Obrigado, viu? Se quiser ficar aqui melhor. Pra participar um pouquinho mais, melhor. Que eu gostei de ser. Obrigado. Bom, essa aqui, né? É? Criatura, essa aqui, né? Zero. Vai lá, Popotinho. Meus parabéns, viu? Uma salva de palmas. O zero abre mais um... Sabe como que você poderia ter diminuído a diferença? Ah. Comido seu brigadeiro. Será? É. Era um pontinho, né? Mas, ó... Posso dar pra ele? Na moral? Ah, dá um ponto pra ele. É mesmo? Posso? Olha lá. Posso mesmo? Olha lá. Aê! Confundi, gente! Foi o Keno! Aê, ô, Keno, Keno, vamos! Ô. Mandou bem demais, irmão. Tamo junto! Confundi! É que a gente, deixa eu explicar. A criatura, ela tem um problema de vista. O cabelo fica... Olha lá. Dormiu. Tá cansada, coitada. Ela apontou errado. Foi o Keno que ganhou, Keno. Meus parabéns. Sabe o que mais que tá errado? A gente tá aqui agora. Vai. Por quê? Porque eu vou puxar a vinheta e a gente vai pro intervalo rapidinho. Olha que bonitinho. Fechou? Então, vamos quer fazer uma dança comigo legal? Quero dançar também. Não? Vem. Vamos. De volta. E agora o negócio tá... Pegou, né? Tá um pouquinho melhor pro seu lado, Keno. Sério? Ainda bem que eu consegui entender a mente da criatura. Valeu. E ela falou que você ganhou comigo aqui. Olha aí. Calvando e cria. Então, um pontinho pro Keno e zero. Opa! Como o nome fala, infelizmente não ganhou o ponto dessa vez. No total tá quanto? No total tá 3-2 pra você, zero. Keno. Fala comigo. Essa é sua chance de virar, meu irmão. Dá pra empatar, né? A última. Aconteceu, filho? Tá moscando? Que que é? Vocês sabem o que é isso? Trovão? Chuva? Não! O quê? É o casarão enlouquecendo! Porque ele não quer que acabe! Ai, que bonitinho! Mas nós temos que descobrir quem vai ser o vencedor do primeiro MonsterChef! E eu falo pra vocês que agora esse é o momento que as coisas mudam. Vocês lembram que eu falei que a pontuação era maluca? Então, esse desafio é perigoso. Ele pode mudar tudo. Zero, você tá um ponto na frente. Mas pouco importa seu ponto na frente. Porque o nosso próximo desafio vale 7 pontos. Jogamos 5 então pra encher linguiça. É, tá bom. Ah, doutora Morgana, é ela, não é eu? Tá bom, vai lá cobrar. Não desgruda os olhos da tela, porque é hora de ficar junto, juntinho, do seu streamer favorito. E esse desafio é o mais macabro, o mais fúnebre, o mais terrível e desafiador de todos até o momento. Vem, pode vir.
licença, não quero falar com você. Não tô falando com você. Legal. Estão vendo essa mesa? Sabe qual que é o próximo desafio? Olha lá. Deitou aqui, viu? Dormiu. Hoje tadinho, tá, tá chorando. Que viajou ontem. Seu monstro. Não usei monstro pra ofender. Quase. Tá vendo? Seu só? Chato, olha o que você fez. Sofia, vem cá levantar rapidinho, depois a gente brinca mais tarde, tá bom? Userinho. Vamos fazendo um negocinho assim, depois você vai ficando bem. Um carinho nas costas do tio, um salzinho pra levantar a pressão, não tá afim? Isso. Olha lá, olha lá. Salzinho. Ele gosta de sal. Ele gosta de sal. Gosta de sal, vou levantar a pressão. Vem cá. Tá vendo essa mesa aqui? Deixa eu te explicar. Ai, o bichinho, tadinho, morreu. Ó, o esquilinho. O próximo desafio vai ser fazer um bolo. Tá. Sabe fazer bolo? Sei. Sabe fazer bolo? Então, não entendo muito, mas já não tá feito? Não. Não é que é mesmo? Olha. Mas não é qualquer bolo. Ah. Sabe o que é natureza morta? Empalhou, endureceu. É não. Tudo não? Aqui tá morto. Natureza morta normalmente são fotos, imagens, normalmente pinturas de comida, assim, meio um negócio meio assim, planta, flor. E o objetivo de vocês é fazer o bolo que mais some a essa natureza morta. Tá? Some? Eu coloco aqui, ele não aparece. Some no sentido de somar, não de sumir. Meu Nino. Tá? Então, ó, os bolos na verdade estão feitos, né? Vocês podem ver. É. Vocês têm nas suas mesas também. É, o que melhor ornar, tá? O que melhor ornar, o que melhor compor. Tá bom. Vocês têm, na mesa de vocês aí alguns ingredientes. Vocês têm dois bolos aqui, mas eles são só referência, nada a ver. Uhum. Não é isso que é pra vocês fazerem. Exopor dentro, talvez, até. Não é isso que vocês... Tá. É ornar a natureza morta. Tá. Fechou? Então tá. Pra voltar pra bancada. Dá licença. Usa a criatividade de vocês. Tá bom. Porque assim, ó, o Keno já percebi que não tem os dotes culinários, mas Keno, você sabe desenrolar com o pouco. Gostou? O cara de Taubaté, não precisa cara, falar nada, que nasceu desenrolado. Sabe das tamo coisas, junto, você sabe o que fala. Ô, filho, tamo aí. Junto. Tava olhando pra cá. Fechou? Tão vendo o computador. Desculpa, parceiro. Se eu sei fazer brigadeiro com a mano, ele acabou de dar o voto pra você, Keno. Para de graça. É mesmo? Não, não, foi a criatura que decidiu. Ah, foi, né? Eu só comuniquei. Então tá bom. Tá certo? Gente, a criatura tá passando. O salzinho, leva o salzinho pra. Salzinho? Ó. Ô, criatura. Lembrando, 7 pontos. Tudo ou nada, Zarin. Tá? All in. E vocês vão ter 7 minutos pra fazer isso. O timer tá na tela? O timer entrou na tela. Esse aqui a galera não acelera não, né? Não, pelo amor de Deus. Esse não, graças tá, a Deus. Tá. Mas vamos lá, ó. Keno não tá na melhor, então cadê a torcida do Keno no chat? Ajuda o rapaz, coitado. Olha ele, tadinho, não para sabe fazer brigadeiro. Conta, não sabe fazer brigadeiro. Ele não tem nada, mas ele tem o povo e são vocês. E o Zero também precisa dar ajuda. Também não vou ficar, meu parceiro meu, pô. Parceiro nosso, parceiro pelo meu. Amor de Deus. Cadê a torcida do meu amigo Zero? Tamo junto, por favor, gente, pelo cadê amor de a torcida? Deus. Criatividade é tudo, gente. Cara, o brigadeiro não saiu, mas saiu um negocinho o gourmet gatinho, de atum. O gatinho. E o gatinho, pô, Mufasa. Mano, o Mufasa tinha gostado do seu brigadeiro. O gatinho, o gatinho mandou bem. Eu vou contar, hein? Em 3, 2, 1, valendo! Pode fazer o bolo, quer dizer, decorar. Acabei. Acabei. Mentira, tô brincando, tá maluco. Filho, tadinho, hein? Tá respirando, eu tô vendo que o peitinho tá ingênuo. Meu Deus do céu, levantou. Ai. Calma aí, desculpa. Não quis atrapalhar seu... Não sei o que eu faço direito. Quis atrapalhar. Ô, gente, temos um problema. Temos um problema, Zé. Ah. A torcida não tá contigo. Ah, não tá não? Não. Keno. É isso, chat, também é não isso. Não tá contigo não, irmão. Ué? Não tá. A torcida tá com a criatura, Botafé. O peludinho, dinho, tadinho dele. Você falou, olha lá, é, a criatura... Ele ficou no chão cansado, aí ganhou a galera. Ganhou a galera, né? Dinho, dão. O dão. Oh. E aí, Zé? Massa corrida. Já, quantas paredes já fez, já coisou na vida? Já, rebocou? Já. Mesma inclusive coisa. O Keno tem um cimentinho. Depois quiser fazer uma estrutura, por favor. Guardou um pouquinho do brigadeiro aí, Keno? Aço galvanizado. A produção guardou ali, eles vão precisar. Quanto tempo aí, produção? Muito tempo, produção. Tá maluco? Tem bastante tempo? Produção? Olha aí, olha pra você ver. Mas a doutora Morgana contratou. Contratou aqui, doutora Morgana? Capturou? Qual que foi a fita? Eu? A doutora Morgana. Qual que foi a fita, doutora Morgana? Doutora Morgana. Deve ter capturado, né? Foi. Capturada. Será que ela foi capturada, coitada? Mas tá dormindo. Trouxe o cabo aqui pro negócio? Ô, fio. Acorda! É que pegou voo em Guarulhos ontem, tipo, apertou pra ela. Ou! Ou! Desculpa! Posso sentar. Quem que é você, fio? Foi capturado? Tá fazendo hora extra? Não, fala comigo. Toca uma ideia. Foi capturado, né? Ô, Morgana! Dormiu, fia?
Ah lá! Esse é seu momento de fu... Eu tive que dar uma cochilada. Ah, foi mal. Vocês são muito lentos. Ah, então mal, tava doutora. Todo mundo dormindo, então. Ô, doutora, fala um pouquinho do rapaz aqui, doutor. O que aconteceu com ele? Olha o estado, bichinho. A criatura é o meu melhor assistente. Da melhor? É mesmo? O cara só dorme. Esses cabelos... Ah, doutora. São cultivados... por mais de 150 anos. Entendi. A senhora foi tirar um cochilo... E brotaram dos minerais do solo desta propriedade. Entendi. Filho, descansa aí então que você trabalha legal, viu? Vai legalzinho, pode descansar. Cuidado só com a postura que a escola vai doer. Olha aí, olha aí. Ô, Ken, o que é isso aí, Ken? Tô fazendo um... cara. Conta pra gente. Bonitão, ó. O branco é o quê? O branco significa o início. O início. Aí o depois início. As coisas começam a ficar tenso e aí o coração tá sendo consumido agora. Tá, e essa esse detalhe aí que você colocou. Não, vou te mostrar. Não foi um acidente, não? Cara, você errou? Isso aqui. Olha. Ó. Eu e o Zerinha, a gente chegou aqui, achou uma chave e uma lamparina, entrou na casa. Ah, tá. Janelinha da casa. E aqui a gente veio cumprir os desafios. Entendi. Tem janelinha. E a parte da natureza morta mesmo morreu já, ficou pistola, né? Morreu antes de começar. É. Gostou, Zé? Você terminou o seu? Vem cá. Para de diretar. Fala pra mim o seu. Dá licença. Fala pra mim. Dá licença. Olha aqui, ó. Dá licença não, quero saber. Ó. Fala pra mim. O que, que eu fiz aqui? Um circo. Peguei, aí eu arredondei as bordas, arredondei as bordas, aí eu coloquei o coração. Agora tem que ligar a veia no pulmão pra começar a bater o coração. Tô fazendo isso ligeiro. Ah! Pegou a referência lá, né? Peguei. A veia. Mas olha só, seu Keno. Sei não, hein? Eu acho que... O bolo dançando? Ah, então o bolo vai dançar. Calma aí um segundo. O bolo vai dançar? Eu não sei como, mas uma hora ele... Calma aí. Depende da música. Ah, é pra eu fazer assim? É. Eu amasso na dança, né? Ô, Maltuzão. O que eu sei fazer, poucas pessoas essa sabem. Essa aqui tu vai curtir muito. Poucas pessoas. Olha a referência pra nossa banda. Sabe o nome? Qual é o nome? Bones and Tones. Bones and Tones. Mandou bem no nome. Mandou bem no nome. Você que fez? Foi eu que dei. Da hora. Claro que não, tá tirando, você acha? Entendi, isso aí é pra referência. Pô, a banda é bonitinha também, né? É top. Eu troco ideia com ela ou não? Já chegou? Cara, não deu tempo, mas já a gente vai trocar uma ideia. Que nota que ele tá fazendo aqui, Zé? Fala pra mim. 14. Calma. Ele tá fazendo... É. Ele tá fazendo nada. Nada? Com a mão parada, não tá fazendo som, é? Fazendo que nota? Ô, oh, 2 minutos pra vocês, hein? Um pouquinho menos agora. Ô, oh, doutora, aqui foi fala um negócio pra mim, doutora. Esse negócio aqui, eu vi que o cabo encheu. O que é isso aqui? Fala pra mim. Olha, a caveirinha segurando e vai caindo. É a fonte de todos os minerais. Minha maior obra de todos os tempos. Com esse líquido maravilhoso. E tá fazendo ela agora? Tá fazendo o que ela aqui? É o nosso prêmio de hoje do Monster Chef. Olha só. Ah, essa é a parte da casa que vocês vão ganhar. Não é telinha de brasilite, nem taco de madeira, Zero. Nem janela aqui, olha lá. Eu quero ver pra eu levar esse aí pra minha casa, meu pessoal. Isso é bonitão, hein? É TP, você não veio de TP? Bonitão. E o amigo aqui vem junto, será? Tadinho do amigo, já viu dias melhores, né? Mentira! Será que ele é um ex-competidor? Mentira! Queria eu também, embaixo da fonte de Fanta. Já viu dias melhores, não viu, não. Desculpa, filho. Esqueci que você tava aqui. Era um competidor, Será? Ô, doutora Morgana, esse amigo aqui... veio da onde? Não é ninguém que brincou nada, não, né? Esse aqui, ó. Eu sei que a senhora ele presente... Isso eu acabei de achar... em meu jardim. Entendi, doutor. Eu vou deixar ele aqui então, fechou? Eu vou deixar, ó, mais 20 segundos
E eu preciso das torcidas agora, porque esse é o último desafio. Quem ganhar aqui vai ganhar 7 pontos. Vamos, rapaziada. Team Canon ou Team Zero? Zero. Ó, oh, 10 segundos. Zero nada. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mão pra cima. Foi. Nossa, que mão... Acordou... Ah, o sino. Pequenino de Belém. Acordou a criatura, coitada. E essa sua mão aí? Putz. Então vamos lá. Ó, eu vou explicar como é que vai ser feito a apresentação dessa vez. Dá licença. Fechou? Por favor, explica pra mim. Vocês estão vendo que não tem muito espaço pra dois bolos ali, né? Então o que a gente vai fazer? Keno, aproveitar que você tá com a mão limpa. Traga o seu bolo até a mesa e posicione-o nessa linda... Isso aqui. Mão limpa, né? Vai. Boleira. Boleira, ainda bem que a minha memória limpa, é boa, né, demais. Nossa, não tá mais? Boleira. Vai, tá de boa. Vambora. Não, se disser que isso aqui não combinou, não entonou, não deu um contraste, não... Ó. Deu um tchame, tio. É, eu vou seguinte, até botar a frente direitinho aqui, tá? Aqui, cê ó. Você tá um ponto atrás, certo? Não, mas aqui já era. Você tá um ponto atrás. E eu vou te dar a chance de pedir pra sua torcida aí. Porque rapaziada, eles vão ser um dos de quem vai decidir, dos decidores, dos... Seguinte, vocês viram toda a injustiça que eu vim passando, né? Cara de Taubaté. Veio de longe. Os monstros aí, parece que também são Taubaté. Morgana é Taubaté. Com... Fez um chupa-cabrinha, que tinha que pegar uma lupa. Ele ganhou, né? Fiz toda a arte bonitona lá do bicho com as presas assim, ó. Cangaceiro. Mas aqui é sem dúvida, sem dúvida. Tem a janela da casa, o prédiozinho. A gente... Não deu pra fazer a gente chegando com a lamparina, porque não tinha lamparina. E não tinha gente, né? Então. A gente tá fazendo o bolo que não tinha como tá chegando. Se não, a gente tava aqui. Se não, tava aí. Mas tá lindo. Combina até com esse bicho aqui. Que bicho é esse? Gostou? Viu já? Deu uma boa olhada? Não, vai ali na frente e olha direitinho. Morgana, senhorita onipresente, onisciente. Viu? Eu legal. Estou vendo. Tá bom. Analisando aí. Tá bom. Chat, vocês já viram? Já analisaram? Já decidiram? Já ouviram as inspirações? Morta a natureza lá daqui. Morta. Morta. Mortaça. Morta. Muito bom. Então tá bom. Então tá bom. Keno, pode levar seu bolo de volta. Opa, prazer. Pode levar seu bolo de volta pra sua bancada, fazendo um favor? Precisa de ajuda? Aqui que é de... Tá legal. Tá. Você derruba o seu bolo indo pra bancada, ia ser legal demais. Ia combinar com o brigadeiro. Ia. Aí. Mas no seu tempo. Keno e Cosero, pode trazer adorei o seu, por favor. Adorei os confeitos do menino Keno. Mandou bem mesmo, Keno. Ela é zica, já tô amando. Vou embora nunca mais, viu? Ô, Mod, o chat gostou também, não? Keno, você tá tô bem. Tô bem na fita. Você tá bem na fita. Fica tranquilo. Nossa! Zero. Como é que eu tenho que virar o bolo? Ficou, fechou. Primeiro, troca uma ideia com a sua galera. Cadê seu time? Ô, gente, eu olho pra vocês aqui? Pode olhar, pode olhar. Ô, gente, sacanagem isso. Eu acho que é nessa aqui que tá rolando. Eu vim de longe. Falar que não tem torcida é sacanagem. Usei a criatividade, trouxe o carrapato. Aqui a gente pegou um coração que tá fora de um corpo, natureza morta, e nós vamos reacender a natureza, porque eu fiz ela ligar da veia que tá aqui dentro do pulmão, dei um choque no marcapasso e esse coração tá batendo. Calma aí, isso aqui é a veia? A veia. E você vai tornar a natureza morta na natureza viva. Sabe como que resolve isso? Fácil? Tá errado. 220 energia, choque. É mesmo, não? E essa natureza. Se o tema é natureza morta, ele começou com natureza viva? Não. Eu reacendi a natureza que tava morta e trouxe a vida. Na moral. Então essa é a defesa da sua decoração? Essa é a defesa e o público tá comigo, gente. Pelo amor de Deus. Dá uma moral nessa família. Gostou pra caramba, né, menino? Gostou? Tudo bem? Legal. Ele é gente boa. É, gente fina, gente fina. Fecha comigo demais. Doutora Morgana, a senhora viu legal? Tá gostando, por enquanto? Eu vou limpar isso aqui, dá licença. Meu, tá acabado. É, esse rapaz, o Zero, oi, meu sabe amor às vezes o que faz. É, ele sabe. Chat, viram? Os coraçõezinhos estão suculentos. Viram, chat? Gostaram? Estão vendo? Lembrando... Ó, oh, vem aqui mais uma vez. Eu vou, é, por favor. Porque é a votação final. Agora. Por favor. Pode vir também, ô Fio. Aquele clima de gente abraçada. Aquele clima. Se ganhar, nós dá um abraço e finge que tem esportividade. Vambora. Ó. É o último desafio. É o que decide tudo. Desafio. Ô, criatura. O desafio. Aquele bolo ali que você já viu anteriormente. Ou esse bolo aqui. Eu sei que você é bem decidido, então já tá na ponta da língua. Aê! Uma salva de palmas!
Passava de ninguém? Não. Ah, mas... Calma. Eu vou contar um negócio pra você, Keno. Fala comigo. Eu já percebi que tá rolando um negocinho aqui. Não tá? Não tá? O cara tá batendo. Tá rolando. Criatura, você sabe o que você acha que eu não sei? Tá, ou já se conheciam, ou o Zero botou uma grana no bolso dele que a gente não viu. Eu tenho 100 mil, né, pra pôr no bolso dele, né, que tem no Fortnite, menino. Eu tenho. Mas aí, pra gente tirar o peso da decisão da criatura, doutora Morgana, dona da casa, a senhora tá aí, pô, vendo tudo, viu todo o processo. Dá um voto pra gente também. Essa mulher sabe o que faz, né? Sabe? Bom, daqui de cima, o bolo do Keno. Falei? Parece que foi feito para essa mesa. É como uma peça de quebra-cabeça que se encaixa perfeitamente aí. Olha! Então, o Keno tem o meu voto. Keno? Obrigado, doutor Morgana. Não, mas calma. Meus parabéns, mas isso é um problema, tá? Tá 1-1. Isso é um problema. Tá 1-1? Isso é um problema. Tá 1-1. Pode dividir o prêmio. E agora? E agora? Sobrou pra mim? É, vai ter. Sério? Que virar. Na ficha eu acho que não tem. Dessa vez não tem. Vem cá. Dá a mão pra mim. Dá a mão pra mim. Aqui, ó. Vem mais pro lado aqui que ele ficou meio pro lado. Por favor. Fechou? Nervoso. Coração. Tá nervoso? Caramba, tá tremendo, tá? Vamos pra baixo. Chat, esse é o momento de vocês. Zero. Olha bem no fundo. Pede um voto. Troca uma ideia. Gente. Apresentando mais uma vez, a veia, um coração destruído. A gente pegou a veia, colocou na fase, Taubaté, Rio de Janeiro. E o calor, 40 graus. Meu Deus, que calor no Rio de Janeiro. E viemos pra cá. E por favor, dá essa moral pra nós, Taubaté. Dá a mão aqui, dá a mão aqui. Keno, esse é o seu momento. Pessoal, saí lá da Paraíba, acabei com a cozinha de Dona Nira. Dona Nira, te amo. Acabei. Ela teve que comprar tudo de novo depois, né? Quem acompanhou. Vamos embora, né? Doutora Morgana já tá comigo. Aqui a gente tá se virando, vocês viram ali, ó. Combina com a mesa, então você de casa também tem que votar em mim. E aí, Mod? Alguma pitadinha do resultado aqui no meu ouvido? É o seguinte, a voz do povo é a voz de Deus. E Keno, você não é nosso vencedor, é o Zero! Vamos! Vamos, querido. Tá valendo, tá valendo. Vamos! É nóis? Oh. Gente, quer da fazer hora. Um agradecimento final aí? Minha família, meus amigos, vem cá, o povo, Taubaté. Pra gente fazer bonito aqui, ó. Todo mundo. Bora. Legal. Vem cá. Agora pode tomar fã. Legal. Pode tomar fã. Tô feliz. Tudo isso aqui foi legal demais. Falando agora, Zerão. Do caralho. Muito legal. De verdade. Pode. Fala com da ele, Ken. Rapaziada, show demais. Obrigado, Fanta, pelo convite. Mesmo que misterioso, rápido. Teleporte, né? Mas a gente chegou. Tiro de Doutora Morgana. Embora assustadora, gostei, tá? Doutora Perfeito. Morgana, alguma palavrinha pra gente, não? Por favor, Morgana. Vamos sair eu vivo? Adorei vocês, meninos. Vocês são doces. Até que parabéns, Zero. Obrigado, Morgana. Pelo Monster Chat. Vamos, parabéns. Obrigado. Chat, mereceu. Muito obrigado. Obrigado pelo programa. Obrigado, Fanta, pelo convite. Obrigado pela você estar aí com a gente. E vamos pra banda, porque esse foi o final de mais um Monster Chef. Um beijão. Valeu, pra vocês. Gente. Abraço. Beijo, obrigado. É nóis. Até a próxima. Valeu. Beijo. Tchau.